Fala galera, boa noite pra você ligado aqui no canal Rômulo Anunciação, também aqui no Dourado Esportivo. Estamos ao vivaço aqui diretamente do Complexo Esportivo Jorge Antônio Salomão. Eu e Elbio Antunes iremos conduzir hoje essa noite tripla de muito futsal pra você. Já estou perto dele aqui que é o Tineu. Tineu, fala com a gente aí sobre a expectativa da rodada de hoje. Boa noite, rapaz, grandes jogos, expectativa lá em cima, nível técnico acima da média. Você que pode vir, ou então compartilha aí, compartilha o jogo pra geral nos grupos, compartilha em todos os grupos aí, galerinha, compartilha na agenda, compartilha em todos os grupos de rachão, de pelada, do planeta Terra que existe no seu WhatsApp, pra gente bombar hoje à noite. Expectativa muito boa, Jamilton. Valeu, Tineu, é isso aí, mais de 20 pessoas com a gente aqui, já vou passar pro Elbio conduzir as escalações, já tá em quadra ali as equipes da conveniência Cachoeirinha, já está ali também a galera do Magnus, hoje com certeza um grande jogo, né, daquele jeito, você vai acompanhar aqui como é a Liga Futsal, né, a Liga Futsal que conduz, assim, é aquele modo raiz, aquele modo bairrista. Elbio Antunes, é com você, fera. Valeu, Jamilton, valeu a todos que estão na audiência, a galera que tá aqui toda on fire já, Tineu Uniformes, a galera da arbitragem aqui da EDA, da Federação, todo mundo aqui ligado já, pronto já, daquele jeito, esperando aí aquela resenha básica, a galera da torcida ali, ó, já ligadaça, todo mundo ligado e nós vamos passar aqui as emoções de Magnus Esporte Clube versus Conveniência Cachoeirinha. É jogão da Liga Futsal Dourados, jogão que você só encontra aqui, canal Rômulo Anunciação, Dourados Esportivo. É jogão, é clássico da Liga Futsal Dourados. Jogo que vale a pena você acompanhar aí, porque quem estiver acompanhando tem resenha, né, Jamilton? Tem resenha e resenha da boa aí. Tem um boné oferecimento aí, Redman Store, Redman Dourados aqui. Marca lá a galera que estiver assistindo aí o canal Rômulo Anunciação, Dourado Esportivo, marca lá. Na postagem, recorta uma situação do jogo aí e já marca lá, Redman Oficial, Elbio Antunes 22, Jamilton B10 e Rômulo Anunciação Oficial. Marca essas quatro arrobas aí e você vai estar concorrendo a um grande boné. Um boné de qualidade, qualidade que vem da Redman Store. Grande abraço aí, Vinícius, a todos aí. E a expectativa sua, Jamilton, para esse grande jogo da Liga Futsal? É, o clássico bairrista, né? Duas equipes aí muito bem montadas, equipes realmente de Liga A há muito tempo, né? Com certeza é um grande jogo. De um lado ali, pode se esperar muito do camisa 18, Potiô, né? O goleirão velho, experiente também. Do outro lado ali, a equipe do técnico Diniz, com a experiência do Ângelo também, que vai falando ali da equipe, toda a galera do Cachoeirinha, né? Duas equipes experientes que vão defender ali o nome dos seus bairros, né? Um defendendo a camisa do Magnus ali, outro defendendo ali o Conveniência Cachoeirinha. Com certeza um grande jogo, uma noite de se esperar muita emoção, Elgo. É isso aí, a expectativa é de jogos vibrantes e já tem gente na audiência aqui, a Tati Lucas, flamenguista chata. Se você acha que palmeirense e corintiano é chato, imagina a flamenguista da Tati. Que fase, pode falar. Vou falar pra você, falar em torcedor chato, não existe pior do que o do São Paulo. Respeita os corintianos, Flamengo e palmeirense. Depois que começaram a voltar a ser campeão, pelo amor de Deus, meu WhatsApp não aguenta mais, cara. Rapaz, você imagina se o Corinthians consegue virar aquele jogo, Jamilton. Aí eu queria ver o Fivela cantar, que aí não tinha WhatsApp, memes, caramba. Mas a Liga Futsal Dourados está on fire e roteando aqui no canal Rômulo Anunciação, Dourados Esportivo e Distrital News. Magnus Esporte Clube, Esporte Clube Conveniência Cachoeirinha, é jogão. E eu já começo aqui com as escalações. O Magnus Esporte Clube vem com 12 e o Vela é o goleiro. 15 Itamar, goleiro também, 8 Marquinhos, 2 Velinha, 18 Potiô, 16
17, Xande. 10, Doglinha. 5, Fabrício. 16, Thiaguinho. 7, Samuel. 11, Adailton. Luan ainda não chegou, mas já já ele chega aqui. O técnico é o Alisson. Do outro lado, a conveniência. Cachoeirinha vem com 1. É o goleiro Adriano. 12, Ângelo é o goleiro também. 2, Ratinho. 4, Guilherme. 8, Fio. 8. 8, Fute. Desculpa, errei. 8, Fute. 11, André Balada. 3, Jeguinho. 17, Matheus. 7, Ronaldo. 9, Luiz Anon. 6, Luiz Gustavo. 16, Augusto. 5, Henrique. O técnico é ele. O monstro sagrado. Diniz Guardiola. Gênio da bola. Um cara é monstro. E do outro lado nós temos um monstro sagrado. Um grande goleiro. O Vela. Que vai fazer a diferença. Será, Jamil? Hoje? É, pode ser. É, o meu, pode destacar também essa galera que vem fazendo as imagens profissionais aí, né? O cara tá embaixo aqui da estrutura, fazendo as excelentes fotos, a gente acompanha lá no Instagram. Parabéns também pra essa galera, faz um bom trabalho aí também na imprensa douradense. É, o meu, manda um abraço aqui pra galera que tá nos acompanhando. Manda. O Edson Souza tá aqui com a gente. Edson Souza, Souza Lubrificação aqui, patrocinador do Magro. Esse é um grande jogo falando aqui, Leandro Queiroz falando, o Jean Carlos falando. Manda um abraço aí, um beijo pro meu tio Itamar, o goleiro do Magro. Manda um beijo pro Itamar aí. Eu não, tô lá fora. Ele. Tô e fora. O Xande Rodrigo falando que os Bambi são chatos demais, que é isso. É a galera na resenha aqui com a gente, Elgo. É isso aí, Jamilton. A galera da Berton. Galera da Berton aí, tá aqui embaixo na resenha, rapaz. Preparado pra tomar bolada. E a outra moça tá lá, ó. Lá esperando também, rapaz. Eu tenho medo da bexiga, cara. Coitado desses guri aqui, é, futsal é tenso. Mas é isso aí, Jamilton. A galera já tá posicionada aqui. O velho Tineu, o Thiago Tineu. Tineu Uniformes! Tineu Uniformes aqui, on fire! E roteando no seu canal Roma Anunciação, Facebook Dourados Esportivo. É isso aí, a Tineu Uniformes. Quer material de qualidade? Quer o seu uniforme com a qualidade que seu time merece? Venha pra Tineu Uniformes. Lá você encontra a qualidade que você precisa pro uniforme do seu time. Uniforme daquela resenha de final de semana. Uniformes profissionais. Tineu Uniformes é o lugar. Abel, vale destacar mais de 50 pessoas com a gente para acompanhar esse grande clássico aí, né? Com certeza. Vitor Ponce chegando aqui, o Vitor, o Elton, o Tota lá da Vila Varpa, é o Trimundial. Aí eu acabei de falar sobre eles, né? Sobre o São Paulo. Mas tá certo, os caras estão tá na vibe deles aí. Tem que comemorar, porque lá em Vila Vargas os únicos que faz carreata são nós, palmeirenses. Tamo junto, Totinha. Misericórdia, eu aguento aí. Eu tenho um São Paulino falando ali e um palmeirense que eu não aguento aqui do meu lado. Que fase, papai, que fase. Mas é isso aí, a gente tá esperando aqui a arbitragem da federação já posicionar aqui pra gente começar esse jogo. Pode falar. Boa transmissão, irmãos, logado aqui. Família Pig. Família Pig online, hein? Meu Deus, ali chega, chora. Grande abraço, Dona Eliane. Grande abraço, Porquinho Pai. Roberto Villalba. Grande abraço, Jorge. O Porquinho Filho. Grande abraço, Pedro. Grande abraço a galera aí, o irmão do Pedro aí, que eu não lembro o nome dele agora, mas um grande abraço a todos aí da família Pig. Acharam o Bruninho? Acharam. Ô, Bruninho, acharam você, Bruninho. Que faz, hein? Tava perdido, Bruninho. É o Beto. Vamos pro jogo. Estamos na expectativa aqui. O Serginho tá aqui. O árbitro Newton também está aqui. Nós estamos aguardando só a arbitragem aqui pra gente dar o início do jogo aqui, cara. Pra passar as emoções de Magnus Esporte Clube Conveniência Cachoeirinha. As equipes, não sei se irão sentir a quadra, né? Geralmente treinam em quadras pequenas e agora a liga é numa quadra enorme, que é aqui do Complexo Esportivo Jorge Antônio Salomão. É isso aí, começa! Começa o jogo ali! Com a equipe, já fez a batida, a bola passa ali na frente. Passa ali na frente, ela é escanteio ali, o Douglas vai pra bola. Fez a batida, tenta o Pocho já toca pelo meio, já faz a jogada. Chega,
Bem a zaga ali, tira. Tira Luiz Anon, joga pela linha lateral. A bola bateu no Douglas ali e saiu em lateral. Lateral já cobrado ali, vem com o Ângelo. O Ângelo faz a jogada, já joga aqui com o Henrique. Henrique puxa, toca lá no Ratinho. O Ratinho já abre espaço, foi pra bola o Ratinho. Leva a conveniência, bateu por cima do gol. A primeira oportunidade da conveniência cachoeirinha, Jamilton Barbosa. É, mostrou que as equipes vão pro ataque, né? Já nesse início do jogo dá pra se perceber que será um grande jogo. Giovanni Souza falando, Douglas e Magos vai deitar. Irmão, só Porquinho Júnior, é o João. A galera comentando aqui, Elvio. Valeu, Porquinho Júnior. Porchô vai pra bola, já chega, já faz o toque ali na frente no Douglas. O Douglas chega, já domina, faz a jogada aqui do outro lado aqui. Chegou, fez a batida, o Xande, a bola bateu na zaga ali e saiu. Linha lateral, é lateral ali pra equipe, vem pra bola, chega no Douglas, joga no Porchô. O Porchô já domina, já abre espaço no Xande. Ele chega, domina, bate, a bola bate ali. Bate no Luiz Anon e sai. Linha lateral. Lateral ali com o Douglas. O Douglas chega, faz a batida, tenta a jogada ali pelo meio. Chegou, voltou no Douglas, bateu pra fora. Primeira oportunidade ali da equipe do Magnus Esporte Clube. É jogo gigante. É jogo gigante, é jogo Série A. Série A da Liga. Vem pra bola ali, chegou o André Balada. A bola saiu em linha. Linha de fundo, é tiro de meta. O Vitor Silva tá chamando o Adailton de calvo aqui. Será que é a época dos calvos? Será? Henrique tira! Joga pela linha lateral. É lateral ali pra equipe do Magnus. Lateral ali, vem com a bola o Xande ali. O Xande vai pra cobrança. O Pochô tá no jogo. Chega ali, abre espaço. Toca ali, vai tocando ali. O Adailton tá tentando a jogada. Chega ali! Já chegou o Henrique, roubou. Joga pro André Balada. Abre do outro lado. Chegou, fez o toque. André Balada perdeu! Fica a bola com o Xande. Agora é contra-ataque. É contra-ataque. Vem o Magnus. Chega Pochô. Dominou, fez o passe, Henrique. Antes dele, Henrique chega rasgando ali, tira e joga pela linha lateral. É lateral que o Pochô vai pra cobrança. Já toca atrás, toca errado. A bola vem ali no Itamar. O Itamar chega, faz o passe e já joga ali no Adailton. O Adailton faz a pisada, vai pra cima do Ratinho. Já chega, faz o passe na frente, perdeu a bola, já saiu em linha lateral. Lateral ali pra equipe da Conveniência Cachoeirinha. Tá pedindo bola ali, tá sem bola ali na quadra. Kleber Soares na audiência aqui. Tá na audiência? Grande abraço aí, Kleber Soares. Também agradecer aí, parabenizar ele pelo aniversário, né? Aniversário aí na semana passada, né, Jamilton? Domingo, se eu não me engano. O aniversário aí do nosso amigo Kleber Soares, do Dourado Esportivo. Será que ele queimou pelo menos aquela ponta de peito? Ah, ele queima, mas não chama, né? Queima nós também. Se não chamou, ele já tá convidado pro dia 14 do 6. Vai ser um puxeirão pra mais de 150 pessoas lá em Vila Verde. Já tá que convidado. Faz, quem tá assistindo aí, me lembra perto da data, tá convidado também, viu? Misericórdia, aí você tá morto. Se já tem 150, vai dar 300. Se tem uma coisa que rende é o tal do puxeiro. Você gasta 300 e serve 300 pessoas. Verdade. Vem pra bola, o Pochô. O Pochô chega, faz a chocada ali já com o Adailton. O Adailton já sai pro jogo. Vem com a bola dominada. Nada, abre espaço, Tom tenta jogada ali com o Pochô, já abriu com o Xande fez o toque, chega bem. Henrique chega antes ali, tira e joga pela linha lateral. É lateral ali pra equipe do Magnus Esporte Clube. Lateral ali pra equipe do Magnus Esporte Clube, é lateral na quadra ofensiva. Vai chegar, vai fazer a batida ali o Douglas. Ele abre ali, já chega o Ratinho, já recupera a bola. Já faz a jogada ali pelo meio, abriu pelo meio de três. Chega o Douglas, recupera a bola. Foi pra bola, o Xande ficou de frente, bateu pra fora. Perde a oportunidade o Magnus Esporte Clube. Chance clara ali de gol, perdeu, vem o Henrique. Henrique sai jogando, caiu o Douglas. Que isso, que jogada. André Balada, toca de volta, perde a bola. O Pochô recupera, recupera a bola, sai pro jogo. Vem com o Xande. O Xande faz o toque no Adailton. O Adailton vai levando a bola ali para a equipe do Magnus. Chega, faz a pisada, já volta ali. Vem com o Xande. O Xande pisa na bola, organiza. Já abre espaço com o Adailton. O Adailton vai levando na pisada. O Henrique vai marcando. Chega ali antes. Chega, faz a passada ali. A bola vai saindo. Linha de fundo. Tiro de meta ali para a equipe da Conveniência Cachoeirinha. Leandro Queiroz falando aqui, Joel o Cruel. Lembra dessa ou não? É esse aí, o Joel. Vem com a bola do Douglas, bateu! Ângelo faz a primeira defesa ali da equipe da Conveniência Cachoeirinha. A jogada ali da equipe do Magnus, o Douglas já chegou batendo forte.
firme ali. O Ângelo fez a defesa, é escanteio, escanteio ali para a equipe do Magnus Esporte Clube. Escanteio, quem vem para a bola lá do outro lado, fez o cruzamento, o Douglas fez a pisada, tocou no Adailton, a bola saiu. Linha lateral ali, é lateral para a equipe da Conveniência Cachoeirinha. Pode falar. Vale destacar a presença do bom público aqui também e destacar também os dois técnicos, né? O Alisson ali um pouco meio calmo, o Diniz um pouco mais agitado aqui, mas nada de gol até agora, Elber. 0-0 no placar. Vem com a bola Pochô. O Pochô faz a pisada. Vai tentando achar um espaço ali para a equipe do Magnus. O Henrique marca, chega o Ratinho, já recupera Adailton. Ele pressiona Adailton, vai para a bola, chega, levou pela linha, bateu o Ângelo de novo. Segunda defesa ali do goleirão Ângelo da Conveniência Cachoeirinha. O Magnus começa a se assanhar no primeiro tempo. Já vai pra cima, vai tentando jogada. É o Pochô na bola. O Itamar tá esperando ali. Ele fez a passada no Itamar. Vem pra bola, Itamar bateu longe, longe, longe. Bandeirantes, o canal do esporte. Vem com a bola. Opa, eu avisei, Berton. O Berton já tomou a primeira aqui embaixo. Vem, Henrique. É o meu. Pode falar. Se acontecer com a gente que volta, é sua época de goleiro, cara. Que aqui tá uma altura enorme. Você é louco, se derrubar daqui, cai tudo, rapaz. Tá, cai até nós. Vem ali. Upa, upa direto. Tem que chamar o Rômulo. Vem com a bola, Ratinho. É o Ratinho com a bola, lateral ali, pra Conveniência Cachoeirinha. Toca ali atrás, chegou, pressionou. Falta marcada. Falta marcada ali em cima do camisa 9 ali. O Luiz Anon, da equipe da Conveniência Cachoeirinha. É falta marcada ali, o goleirão Ângelo ali vai se posicionar, vai deixar com o Henrique. Presença também do Daniel, que hoje não está trabalhando, mas está ali presente, representando a Edu Nils, também vai chegando por ali. A galera que, quando não está profissionalmente, está aqui assistindo o bom futsal, né? Gosta de futsal, gosta de futebol, né? Fez a batida por cima do gol! Quase, quase o Henrique acerta um chutaço ali. A bola vem a Adailton, já chega, faz o toque, já domina ali Pochô. Pela ala esquerda, vai pedindo passagem, vai levando, chegou no Xande, dominou ali, chegou André Balada, perdeu, André Balada recupera, joga pela linha lateral. Lateral ali para a equipe do Magnus, fez o cruzamento, olha a bola, Luiz Anão, chega, tira, a bola vai no Henrique, faz a passada lá na frente, a bola vai ficar tranquila nas mãos do goleirão Itamar. Faz a defesa ali, já joga com o Pochô, o Pochô já joga com o Adailton. Vai carregando aqui para o sistema ofensivo. Adailton busca, faz o passe. Pochô, toca na frente. Douglas chegou, toca na frente para o Xande. Antes dele o Henrique. O Henrique já recupera a bola, já vai abrir para o Luiz Anon. Chegou, vai ficar com a bola dominada lá na frente. Ele fez a pisada, chega bem, Xande. Antes dele deu um toquezinho na bola, joga pela linha lateral. Lateral ali para a equipe da Conveniência Cachoeirinha. 0-0 no placar, Ratinho. Ele vem com a bola dominada, faz a pisada, tenta a jogada ali, a bola vai saindo, ficando nas mãos do goleiro. Vem com o Douglas abre espaço, o Magno chega, Luiz Anon, vai deixar o goleiro Ângelo ficar com a bola. Fica a bola o goleirão Ângelo, ele abre espaço, fica ali, já domina Ratinho, o Ratinho pisa, passou lá na frente, ele não tocou, a bola fica com o Ratinho. Ele dá a pisada, vai tentando abrir o espaço, chegou o Adailton antes dele. O Henrique vai chegar lá, deu o toque, chegou o Adailton. André Balada vai saindo e vai entrando o camisa 7, Ronaldo, na equipe da Conveniência Cachoeirinha. As duas equipes precisam muito do Adailton e do Ratinho, né? São os dois jogadores de velocidade das duas equipes, né? Olha o Ronaldo, chegou, levou, bateu com a canhota, por cima, bateu ali no Xande. A bola passa por cima do gol ali, é escanteio para a equipe da Conveniência Cachoeirinha. Escanteio ali, quem vai para a bola é o Ronaldo. Ronaldo posicionado, o Ângelo tá pedindo aqui atrás. Ele abriu, olha o Henrique passando lá do outro lado. Henrique puxa, pisou, saiu jogando errado o Henrique. Vai fazer a batida. Que isso, Ângelo! Bem demais o goleirão. Defendeu de cabeça ali fora da área, a bola ficou nas mãos. Pegou na carequinha do goleirão ali. Vem com a bola, chega, domina o Luiz Anon. Faz o passe errado, chega o Douglas. Tenta a jogada, lateral. Lateral aqui para Conveniência Cachoeirinha. Lateral com o Henrique. O goleirão tá pedindo a bola, ele toca pro Ratinho, fez o passe na frente, a bola vai ficar nas mãos, falta marcada. Chegou atrasado ali o fixo, o Adailton, né? O Adailton tá de fixo ali do Magnus, atrasado. Foi a primeira jogada de pivô realmente do futsal, foi
feita agora pela equipe do Cachoeirinho. Falta perigosa ali para a meta do goleirão do Marcos, viu, Elvio? É isso aí, falta perigosa ali e vem chumbo grosso pro goleirão Itamar. Vem chumbo grosso ali pro goleirão Itamar. O Ratinho tá pedindo meião, tá pedindo tênis, alguma coisa o Ratinho tá pedindo ali. Vale destacar, Elvio, também mais de 80 pessoas com a gente aqui na live. Top, top, top de linha, qualidade. Canal Rômulo Anunciação, Facebook Dourados Esportivo. Agradecer a MG Esportes, Tati Kids, RB Construtora Distrital, Nil Salinha Esporte, Redman, Baile do Havaí, 100% Open Bar, é no Indaiá, é falta ali, vem o Henrique, pra bola, bateu, tá lá dentro! Gol! É da conveniência, Cachoeirinha! Henrique, uma paulada de falta, achou a gaveta do goleiro Itamar, sem chances para ele. Agora Jamilton Barbosa, 1 a 0 conveniência Cachoeirinha. Chute de rara felicidade, na gaveta, sem chance para o goleiro. Veio a bola, chega ali o goleirão Ângelo, fica com a bola dominada. Ele já lança aqui na frente, chega com o Ronaldo tentou a jogada, jogou atrás, eita Henrique, foi longe, graças a Deus, a bola vai ficando com o Itamar lá na frente, ele faz a jogada ali com o Adailton, já entrou camisa 16 aqui o Thiaguinho, ele vai pra bola Adailton, chega, pisa ali em cima do Ratinho, o Ratinho vai pressionando, ele vem, Adailton bateu, passa muito perto do gol, quase, quase ali, Jamilton Barbosa. É, chegou a Dailton, né? Essa jogada que tem que ter no futsal, né? Tem hora que as jogadas coletivamente não dá, tem que ir pro individual. Quase, quase o Adailton chega ali ao empate. 1 a 0, conveniência, Cachoeirinha. Vai tentando a jogada lá na frente, a bola vai ficando nas mãos do goleiro Itamar. Nas mãos do goleirão Itamar ali, chega, já joga com o Xande. O Xande tenta a jogada, Luiz Arão bate lá na frente, lá a bola vai saindo. Tiro de canto ali, é lateral ali para a equipe do Magnus Esporte Clube. Lateral ali para a equipe do Magnus Esporte Clube. Já sai jogando com o Pochô. O Pochô sai jogando, faz a pisada. Já leva ali a equipe do Magnus. Chegou na frente, Thiaguinho bateu para fora. Pisada ali, o Magnus não sentiu o gol. Jamilton vai para cima e tenta o empate. É, o Magnus chega na terceira oportunidade. Só que futebol é bola na rede, né? Tem que fazer o gol. É isso aí, já chegou na terceira oportunidade ali, não acertou o gol. Sai jogando ali no lateral, Pochô, ele vai fazendo a pisada, já joga com o Thiaguinho tenta a jogada, vem Henrique forte nela, joga a bola pela linha lateral. Lateral ali, já chega com o Xande faz o toque, atrás, já domina o Thiaguinho, fez a passada lá do outro lado com o Adailton. Adailton pisou, jogou com o Thiaguinho, ele tenta a jogada ali, já chega, vem o Xande. O Xande chega, o Pochô tá pedindo do lado. Ele tenta a jogada ali, a bola cai no pé do Adailton de novo. Chega, domina, tenta com o Thiaguinho, a bola vai cair aqui do outro lado, Pochô! Isola a bola ali, joga pela linha de fundo é tiro de meta. Presença do Xuxa aqui com a gente nos comentários, hoje de casa, né? Não sei se ele tá meio adoentado, o Xuxa que é um frequentador, né, das quadras douradense. Rapaz, eu acho que porque o Rômulo não tá aqui, porque ele é bem parça do Rômulo. Hoje o Rômulo não tá aqui, hoje tá Jamilton Barbosa e Elbio Antunes. E a parceria dele e do Rômulo é sensacional. Eu acho que é problemas médicos mesmo. Conversou comigo no PV. Ah, então tá bom. Médicos. Xuxa, não falta um jogo de futsal em Dourado. Será, Deus? Vem pra bola, Ronaldo bateu! Passa muito perto do gol ali, quase o segundo gol da conveniência Cachoeirinha. Melhoras pra você aí, Xuxa Meneghel. Foi pra bola, tenta a jogada ali o Marquinhos. Ele faz o passe, joga com o Xande. O Marquinhos vai passando ali, chegou, dominou o Ronaldo. O Ronaldo já abriu, chegou no Luiz Anon. Que isso, Luiz Anon? A bola tá mais quadrada pra você. Vem com a bola dominada, chegou, deu o toque ali, a bola saiu. Tava fora da linha, então é reversão, né? Reversão, joga com o Ronaldo. O Ronaldo chega, abre do outro lado com o Ratinho. O Ratinho tentou a jogada, o Marquinho já recupera. Vai o Ratinho de novo. Ele vai deixando a bola ali passar, vai chegando. Falta marcada. Falta marcada e tem tempo ali
para a equipe do Magnus. Xuxa falando que tá com dengue, né? Aí, Elbio, já ressaltando, eu trabalho na área da saúde. Galera, vai ao posto de saúde e se vacina. Vacina da dengue tá disponível aqui no nosso município de Dourados. E aí o Joãozinho já embaixo falando, Xuxa que tomou aquele golaço. E eu tava lá, Joãozinho, que é aquilo, cara? Que é aquilo? Que fácil. E quem tá ali é o fera, ó, esse cara é fera. NSA, posto de bola. A água chegou ali, viu, Elbio? Jairzão, patrocinador das equipes douradenses. Esse é de Vila São Pedro e veste o azul e branco do Esporte Clube São Pedro. Grande Jair, sempre acompanhando também o futsal douradense. E trouxe aquela aguinha, né? Essa não é que o passarinho bebe. Boa, boa. E eu tô precisando, vou lá buscar pra nós. Dá uma segurada aqui. Jamilton, você gosta do azul e branco lá de Vila Vargas, hein, Gaúcho? Que eu sei. Você é azul e branco lá de Vila Vargas. Não vem comigo. Vem comigo que você brilha, que ele gosta do azul e branco lá de Vila Vargas. Conhece? A-A-V-V. E aqui é Liga Futsal Dourados. Magnus Esporte Clube, Conveniência Cachoeiria. 1-0, Henrique, bateu o Luiz Anon. Não tá conseguindo dominar a bola, o Luiz Anon. Qualidade da água ali, hein? O Luiz Anon parece que a bola tá quadrada pra ele, cara. Não, daqui a pouco vem o Itamar. Chega, faz o passe, chegou, dominou ali, vem com a bola dominada da Hilton, ele chega, vem com a bola Thiaguinho, faz o passe ali atrás, o camisa 19 ali que deve ser o Luan mesmo, é o Luan camisa 19, vem o Luan pra bola, faz o passe, atrás, chega ali a da Hilton. Ele chega, faz o domínio, entrou o fute no jogo, chegou o Luiz Anon, rasga, afasta, tira o perigo ali, joga pela linha de fundo. Eu vou nada. O cara é o dono da liga, rapaz. Eu vou brigar com o cara. Vem a bola ali pelo meio, Adailton. Chega Ronaldo, dá um chutão ali, vem o fute. Tenta a jogada ali, a bola vai ficar nas mãos do goleiro Itamar. Que isso? Itamar do céu! Rapaz, o Itamar ali ia fazendo uma loucura, rapaz. Deu um chutão no Marquinhos ali. Quase ele jogou a bola pra dentro do gol, hein, Jamilton? Fabrício Estevam, direto de Inviema, ligado aqui, ó. Fabrício, esse é o Puga, o Pulgão da Massa! Vem com a bola dominada ali, já chega Itamar. Faz a jogada com o Marquinhos. Ele tenta a jogada ali, chega, rasga, afasta, tira o fute. Tira o fute, joga pela linha lateral. É lateral ali. É lateral ali, vem jogada com o Luan, faz o toque no Thiaguinho, vem o fute faz a jogada com o Luiz Anon. Ele chega, leva lá pela direita, a bola vai saindo. Linha lateral, é lateral ali para a equipe do Magnus Esporte Clube. Rodrigo na confiança, falando que o Doglinha vai virar o jogo. É isso aí, Magnus com o Doglinhas. O Doglinhas não tá em quadra. Vai lá o Adailton, ele chega, domina, leva ali, chega bem Ronaldo. Pode falar. Vale destacar, né, a raça da equipe do Cachoeirinha, né? Toda jogada que tira aqui vibra bastante, isso vale muito no jogo de futsal. Sim. Vale muito ali, o Cachoeirinha jogando com muita raça. Tentou o toque ali, a bola vai saindo, linha lateral. Lateral ali para a equipe do Magnus. É lateral ali para a equipe do Magnus, vai fazer jogada Itamar. O Itamar vai levando. Faz o toque no Marquinhos, ele já perde a bola. Luiz Anon dá um toquezinho, a bola sai em linha lateral. Lateral, agradecer aí a Redman Store. Redman Store, Vinícius, um grande abraço. Vem com a bola dominada, chega o Adailton aqui do outro lado. Ele abre espaço, tocou no Marquinhos, chegou pra fora. A passada ali não conseguiu ficar com a bola ali. Quase ali saiu o gol, Jamilton. Sandro Lopes falando, Luiz Anon, mais conhecido como cabelo de boneca. Que isso, Luiz Anon. O Sandro Lopes tá arregaçando aqui, hein, velho. Nem vou falar nada, esse Sandrinho é muito corneteiro. Vem com a bola dominada aqui, é lateral, né? Lateral aqui pra equipe. Lateral aqui que o Henrique faz a cobrança. Já joga no Ângelo. O goleirão já se posiciona ali, vai fazer a jogada, chega, fez o toque lá na frente pro Ronaldo. O Ronaldo leva ali pela direita, vai levando, faz o passe no Henrique. Henrique busca aqui atrás, chega, fez o toque na frente pro Fute. O Fute fez a parede ali, chegou, dominou, perdeu a bola, o Thiaguinho recupera. Saiu o Luan com a bola, ele leva, opa! Que isso, opa! Uma noite ficando um pouco refrescante, né? Não pode de garfo. De garfo, não. Dia de sopa, não pode, Elber. Mais ou menos isso, rapaz. Que garfo foi aquele, hein? Já anota aí na coisa aí, porque... 30 e 39, cara. 30 e 39 tem meme.
vem pra falta. É falta ali pra equipe. Vem Marquinho, chega, toca no Luan, bola vai saindo. Linha de fundo ali. É escanteio, escanteio ali pra conveniência. Quem chegou aí? Augusto! Augusto é o cara, é o filho do Caetano. Vem com a bola dominada, chega ali, já chega o Henrique tá jogando muito bem. Chega ali o Ratinho, faz o toque, o Itamar chega antes dele, o Itamar. Opa! Chegou ali o Marquinhos, fica com a bola, vai levando ali a equipe do Magnus Esporte Clube pro ataque. Faz o domínio, Marquinhos pisa na bola, vem pressionado pelo Henrique. Henrique, um gigante, chega, recupera a bola, já faz o toque no Ronaldo. Ele passou, chegou na frente do gol, vai fazer a batida, Itamar! Defesaça do goleiro Itamar, Jamilton Barbosa! Defesaça, vale destacar muito a partida, vai fazendo o Henrique, camisa 5 do Cachoeirinha, viu, Elber? Sempre a lá... Felipe Melo do Palmeiras naquela época de glória, tomando todas aqui e armando já o contra-ataque da equipe do Cachoeirinha. É, isso aí, o Henrique jogando muito bem, Augusto, vem Ratinho, toca de novo no Augusto, ele chega, domina, abre espaço, toca no Ratinho, o Ratinho chegou, opa, caiu sozinho, não deu falta pra equipe do Magnus, falta marcada, já sai com o Adailton do outro lado, ele já chega, joga com o Thiaguinho levou, fez a batida, bate no Ratinho, chega o Ronaldo, deu o toque, caiu no Marquinhos, chegou no Thiaguinho, falta marcada e falta ali, que vem cartão amarelo pro Thiaguinho ali, Jamilton. Cartão amarelo, né, chegou atrasado ali, agora sim, aqui o Ratinho tinha caído sozinho, agora falta clara, em cima do lance ali o Nilton Figueiredo, bem posicionado, falta clara. Falta marcada, cartão amarelo pro Thiaguinho ali, camisa 16 da equipe do Magnus Esporte Clube. Fez a batida, joga no Augusto, o Augusto tentou o domínio, fim de papo, fim de primeiro tempo aqui no Jorjão. 1-0 aqui pra equipe da Conveniência Cachoeirinha e nós temos aí o baile do Avaí 100% Open Bar. Baile do Avaí 100% Open Bar, 16 de março. Local Indaiá, realização Expert Petiscaria e Chiquinho Produções. 99959-0090. Falar com Chiquinho Produções. Ele é o baile do Avaí 100% Open Bar, 16 de março, 22 horas. Local Indaiá, Clube Indaiá, faça já o seu pedido, peça aí pelo 99959-0090, já peça seu convite aí, já reserve sua mesa, o baile do Avaí é 16 de março, é 100% open bar, fala aí com o expert da petiscaria e o Chiquinho Produções. Jamilton, tá com você o intervalo. Intervalo de jogo aqui, vamos colocar aquela merchan, né, do intervalo aqui. Já a gente volta pro segundo tempo pra você. Grande jogo, fica com a gente aí, não sai daí não, hein. Grande abraço a todos.
Abel, vamos voltar ao segundo tempo aqui, a galera tá nos acompanhando aí. Mandar um abraço. Gabriele Gomes, boa noite, Gabriele. Vanilson Rocha, tô aqui em São Paulo assistindo o futebol de Dourados. Grande abraço, Vanilson. A 10 anos, tem que fazer o gol pra mulher, Augusto. E o Thiago falando que o coração do time tá no banco, é o Doguinha. Com você, o Doguinha tá de volta. Segundo tempo de jogo aqui, já sai jogando a conveniência ali, conveniência do Cachoeirinha, tenta a jogada ali, chega pisada, vem tentando a jogada ali, a bola sai, linha lateral ali, já entrou ali o camisa 5 na equipe do o Fabrício, na equipe do Magnus, e entrou o camisa 6 aqui, que é o Luiz Gustavo na equipe da conveniência Cachoeirinha. Lateral aqui para a equipe da conveniência Cachoeirinha. Vem com a bola o Augusto aqui, ele vai fazer a batida. O Ronaldo já passou ali, veio o toque, o Augusto passou da bola ali. A bola saiu em linha lateral. Vem com a bola aqui, do outro lado, chega, faz o domínio, o Douglas. Ele leva ali pro fundo, o Henrique chega forte. Olha lá, olha lá, olha lá, bicho. Rapaz, acertou a moça lá atrás lá. É lateral, é escanteio. Escanteio ali pra equipe do Magnus. Escanteio, Douglas na bola. Fez a batida, veio o Henrique, tira a bola, sai. Linha de fundo ali é tiro de meta. O Henrique faz valer o ditado, né? Bola pro mato que o jogo é de campeonato. Mais ou menos isso, o Xande. Entrou o Vela no gol também. Vela tá pro jogo. Vem ali o Xande, ele vai pra bola, o capitão. Tenta a jogada lá do outro lado, já chega ali. O camisa 7 ali, que é o Fabrício. Tenta a jogada, chegou, bateu por cima do gol. Bate por cima do gol ali, já tenta a jogada, já sai jogando aqui com o Luiz Gustavo. Tenta a jogada ali pelo meio, Ronaldo, chega, pressiona, Xande fica com a bola. Já abre do lado ali com o Douglas, ele vai com a bola, chega, Fabre, joga ali pelo meio. Abre espaço, tenta a jogada, chegou ali, chega bem o Ângelo. Antes dele o Henrique fica com a bola, já sai jogando com o Ronaldo. Vem o Augusto lá do outro lado, ele domina. Abre espaço, toca pro Ronaldo, pisa no Augusto, chegou o Xande antes dele, chega, é lateral. Lateral ali pra equipe do Magnus Esporte Clube, sai jogando com o Douglas, chegou, tentou o toque, o Henrique chegou bem. Bem ali na bola o Henrique, sai jogando muito bem o Henrique ali. Vem com a bola ali o Fabrício, sai jogando, fez a jogada, Ângelo na bola. Tranquilo o goleirão ali, Ângelo, ele chega. É o Samuel que é o 7 ali, tentou a jogada, Ronaldo, abriu espaço, pisa na bola ali, ele para, dá uma olhadinha ali, pediu ali atrás o Henrique fica com a bola, o Luiz Gustavo tá pedindo do lado, chega, fez o toque, Ronaldo, Luiz Gustavo, ele ficou de frente pro gol, Vela! Antes do gol, o Vela tava lá, vem Douglas, o Magnus Esporte Clube vai pro ataque. Chega, fez o toque, o Henrique roubou a bola. Ele vai pra cima, fez a pisada no meio de dois, perdeu a bola. Tem falta marcada aqui, tem que ver da onde que ele vai marcar essa falta, já viu? É o lance ali, né? Se chocaram os dois ali em cima do lance, o Serginho, né? O Serginho em cima do lance ali. Vamos ver pra quem que ele vai marcar. Fiquei na dúvida que talvez sobrou um braço também do jogador do Magnus ali no Henrique, que vai reclamando ali com a arbitragem, ó. Samuel 7 e o Henrique 5. O Henrique da equipe da Conveniência Cachoeirinha e o Samuel 7 da equipe do Magnus. Destaca aqui a Rosileia Ribeira aqui com a gente dando boa noite. Leandro Aparecido lá de Douradinha também dando boa noite. A galera conectada aqui com a gente, Elvio. É isso aí. Samuel vai pra bola. Chega, faz a pisada, tenta a jogada ali pelo meio. Já fica a bola com o Xande. Cai no Douglas. Ele vem, faz o passe ali pelo meio. Tenta a jogada ali. Abre espaço, Samuel. Chegou, Douglas, dominou, fez o passe para o meio, a bola vai saindo, linha, lateral ali para a equipe do Magnus, lateral ali para a equipe do Magnus fazer a cobrança, é lateral ali do outro lado, vai para a bola Douglas, ele chega, abre espaço, toca ali no Fabrício, chega, jogada pelo meio, Douglas já toca a bola ali, joga para a linha lateral. Lateral Luiz Gustavo, dá um toquezinho, vem Douglas, vem ali com Fabrício, fez a pisada, bateu no Douglas, chega ali, o Ângelo tranquilo, goleirão. Goleirão Ângelo fica tranquilo, ele joga lá na frente, chega, a bola passa ali, passa do Luiz Gustavo e sai em linha. Linha lateral, lateral já cobrado, vem ali o Vela. O Vela chega, faz o toque aqui do outro lado no Samuel.
O Samuel fica com a bola dominada, chegou, faz o toque, Xande. O Xande domina, abre ali no Samuel. O Samuel já toca, toca ali, bate no Augusto, volta pro Samuel. Ele faz a passada e veio o Samuel sozinho. Chegou, fez o passe pra fora! Perdeu uma grande chance, Jamilton Barbosa! Gols que a gente já falava, né, Elvio? Não pode se desperdiçar. Perde o jogo por 1-0 e chega dessa forma e errar o gol é complicado. Vem Douglas, chegou, olha o Magno, chega a batida, vem Ângelo bem! Faz a defesa o goleirão Ângelo ali. Já joga com o Henrique, já volta o Luiz Anon. Ele domina, toca no Henrique. O Henrique já chega, faz o passe ali, a bola bateu ali no Douglas e saiu em linha de fundo. Tiro de meta ali para a equipe, jogo bom, né, Jamilton? Jogo bom, Elbio. Não é de se ver o jogo de um gol apenas de bola parada, né? É um jogo bem congestionado aqui no meio campo, nem uma equipe quer perder. Você pode ver mesmo o camisa 5, o Henrique ali, não tem bola perdida com ele. Não é à toa que é apenas 1-0 e o gol de bola parada. Gol de bola parada aqui, uma falta bem batida aqui pelo Henrique da equipe da Conveniência Cachoeirinha. Saiu jogando errado o Vela, Ronaldo recupera, dominou, abriu espaço, tenta a jogada ali pelo meio, Fabrício, chegou, já domina, faz a jogada o Fabrício, leva ali pelo lado direito, veio, dominou, abriu por cima do Henrique, chega, fez o toque no Xande, o Xande toca no Douglas, ele faz a pisa, que isso, Ronaldo. Falta marcada e merecia até um cartãozinho amarelo, né, Jamilton? Ah, aquela famosa rasteira por baixo, né? O Nilton em cima do lance talvez poupou o jogador, mas para amarelo, né? Era para amarelo ali, o nosso amigo Nilton ali deixou passar essa em branco, mas quem sabe na próxima ele acerta. Não que ele errou, mas eu acho que é interpretativo, ele interpretou como não amarelo. Tá bem, vem Fabrício pra bola. É Fabrício, veio, faz o toque no Xande, bateu! É do Magnus Esporte Clube! Xande! Empata o jogo aqui no Jorgão! 1-1, Jamilton Barbosa! A Liga Futsal tá on fire! Vem Ratinho, fez o toque! 1-1 é o placar, Jamilton! 1-1, dessa vez a bola passou, tava confiante o goleirão Anjo, dessa vez não teve como. 1-1 é o placar do jogo, Helder. Vem a bola ali, o Ratinho chega, fez o toque, a bola chegou ali no Samuel. Luiz Anon recupera, já joga no Ângelo. O Ângelo fica com a bola pisada ali, chega, fez a batida lá na frente, a bola vai saindo do lado do Vela ali, a bola sai, tiro de meta. Vem ali o Adailton. O Adailton já faz a pisada, cresce a equipe do Magnus, cresce muito a equipe do Magnus, fez o toque, Samuel abriu do outro lado, mal demais. Sai a bola em lateral ali para a equipe, da Conveniência Cachoeirinha. Vem com a bola o Henrique, chega, fez o toque, Luiz Anon tentou a jogada, a bola saindo em linha lateral, é lateral ali para a equipe do Magnus Esporte Clube. Fez o toque no Vela. O Vela vai indo com a bola, tem tempo para ficar com a bola. Fez a batida lá na frente, a bola passa por todo mundo e sai em linha de fundo. Só fecha. Vai lá do outro lado. Entra, puxa a tela. Vem com a bola dominada, chegou o Douglas. Chegou, fez o toque, a bola saiu. Fica nas mãos ali do Ângelo. O Ângelo já toca pro Luiz Anon. Ele chegou, abriu espaço, leva ali. O Ratinho tá pedindo, ele já toca pro Henrique. Chega ali na frente, tentou. Falta marcada. E tem um princípio de discussão ali. O Luiz Gustavo e o Adailton ali. Os dois ali se estranharam ali. Falta marcada pra equipe da Conveniência Cachoeirinha, Jamilton. É, falta clara ali, bem marcada pelo Nilton. Agora mudam-se as cores, né? Agora é o branco e vermelho da equipe do Cachoeirinha que tem a chance de chegar aí, né, ao gol que pode dar a vitória. O segundo tempo do jogo, 1-1 é o placar, um pontinho não serve para as equipes, viu? Um pontinho para cada lado, um gol para cada lado. O Henrique vai de novo para a bola. É chance ali para a Conveniência. Chegou, Henrique bateu! Passa na frente do Luiz Anon, quase sai o segundo gol ali da equipe da Conveniência Cachoeirinha. Vem com a bola ali o Vela. Ele faz a passada, troca ali na frente pro Douglas. O Douglas chega, fez o toque errado. Vem ali o Samuel, recupera.
abre, toca pelo meio. Adailton não consegue recuperar a bola. Destacar a gente aqui é o Ed Bueno, grande Ed. É a final da competição Taça dos Campeões, e no próximo domingo, e você vai acompanhar pelo canal Rumo à Anunciação. É isso aí, falta marcada ali. O homem tá, o brabo do MS tá meio de curuca, hein? Tá meio feio lá, diz que tá com alguns problemas médicos lá também. É outro, é ele e o Xuxa aí com problemas médicos aí. Melhoras pros dois aí, Deus abençoe vocês. Falta marcada aqui pra equipe da Conveniência Cachoeirinha. Falta marcada e tem cartão amarelo pro Henrique ali, hein? Falta marcada, cartão amarelo pro Henrique. Quem sabe na bola parada de novo. A equipe da Conveniência Cachoeirinha. É falta marcada. O Henrique tá na bola. É chance pra Conveniência Cachoeirinha. Vai pra bola o Henrique. Fez o toque lá do lado. Luiz Gustavo. Passou pelo primeiro. Não passa pelo Adailton. Não passa pelo Adailton ali. É lateral, lateral. Quadra ofensiva ali da equipe. Da Conveniência, chega, fez ali Luiz Anon, vai levando, faz a passada no fundo, a bola vai saindo, tiro de meta. Tiro de meta ali pra equipe do Magnus. Fez a jogada lá no Adailton, o Vela jogou mal ali, jogou mal demais. A bola vem ali pelo meio, vai fazer a jogada ali, é lateral, lateral. O Henrique vai pra cobrança, já abre aqui no Ângelo. O Ângelo chega, domina, vai levando, toca no Henrique, tocou mal, pressionou, abriu o Marquinhos, deu, recupera, joga no Pochô. O Pochô vem pro jogo, toca no Adailton, ele faz espaço ali pelo meio, Fabrício, Pochô. Domina, Pochô, faz a jogada, Fabrício de novo, vai no Pochô, toca no Marquinhos, vai rodando a equipe do Magnus. Chegou, fez o toque errado, a bola vai saindo. Linha lateral, aqui é lateral. Jogo bom, né, Jamilton? 1-1, era o que a gente esperava, né? Um jogo, talvez, de poucos gols, mas movimentado. É, jogo bem movimentado, né? Tanto é que o Ângelo pegou muito, o Vela já no segundo tempo trabalhou também. 1-1, placar digno da partida até o momento, Elvio. 1-1, jogo bom, Henrique. Joga no Ângelo. Ângelo! Que fase do Ângelo. Vem com a bola, chega ali o Adailton. Ele faz a pisada, toca no Marquinhos, chega o Adailton, bateu, a bola bateu o André Balada. Sai em linha lateral. Lateral ali, é lateral para a equipe. Lateral para a equipe da Conveniência Cachoeirinha, não é para o Magnus Esporte Clube. Fez a jogada, abre espaço, vem com o Ratinho, o André Balada saiu jogando errado. Ele pisa, organiza ali pelo meio, chega, faz o toque no Henrique. O Ratinho tá pedindo, ele tocou no Ratinho, ele vai fazendo a pisada, chega. Parou, pensou, tocou atrás do Henrique, bateu! Forte o Henrique, bateu forte, quase, quase, Jamilton. Partida consistente do Henrique, né? Sempre ele aqui, sendo o xerifão, o capitão da equipe aqui no setor defensivo, e sobe também para atacar, tanto é, foi ele que fez o gol da equipe do Cachoeirinha. É isso aí, o Thiaguinho foi dominar a bola aqui, a bola saiu do controle dele, já sai em lateral, lateral aqui para a equipe, lateral aqui para a equipe da Conveniência Cachoeirinha. Fez o toque lá no Ângelo. O Ângelo toca lá na frente, chega no André Balada, toca no Marquinhos, a bola vai ficar no Adailton. O Adailton já domina, já tenta abrir espaço aqui no setor defensivo. Toca na frente, a bola bateu, vai ficar no Ângelo. O Ângelo fica com a bola dominada. Fez o toque no Henrique. O Henrique toca do lado, vem no André Balada. O André Balada fez a pisada, bateu na mão do Adailton. Bate na mão do Adailton ali, é falta, falta marcada ali. Thalisson Luiz está com a gente aqui dando aquele boa noite, falando ótima transmissão. Alô, Thalisson Luiz, de Carapó, em Dápolis, para o mundo, né, Thalisson? Grande abraço. Grande abraço aí, Thalisson Luiz, na audiência. A galera toda on fire na audiência, fica ligado, fica ligado. Quem marcar aí a Redman oficial, tem boné, vem com a bola, bate ali na frente, chega, tenta a jogada. O Luiz Anon, a bola sobrou, o Henrique bateu, pra fora. Bate pra fora ali, a galera fica on fire aí. Tem promoção aí, tem promoção do canal Rômulo Anunciação, tem boné da Redman. Vem com a bola, chega, faz o domínio. A bola saiu, linha lateral, lateral ali do outro lado. Marque aí, Redman oficial. É o Bentunes 22, Jamilton B10. Rômulo Anunciação oficial, tenta a jogada ali. É só marcar aí, quem tiver na audiência, marca aí. Marca, dá um salve lá.
marcar o arroba lá, o arroba da galera aí do canal Rômulo Anunciação, da Redman, vai concorrer a um boné de qualidade. Tenta Marquinho, chegou o Henrique, roubou a bola, fica ali com o Ratinho. Ele chega, domina, abriu o espaço no André Balada, a bola vai saindo, linha lateral. Lateral já cobrado, vem com o Pochô. O Pochô abre espaço, toca no Thiaguinho. O Thiaguinho chegou, dominou, tocou no Adailton. Adailton chegou, fez a batida, a bola bateu na zaga. Sai em linha lateral, lateral ali para a equipe do Magnus. Nessas jogadas ofensivas, a gente pode se perceber que o tamanho da quadra implica um pouco com a equipe do Cachoeirinho, né? Tentou aqui com o André Balada, ele já não tinha mais perna para chegar, né? É isso aí, vem Thiaguinho, fez o passe, a bola fica nas mãos do Ângelo. Vem Ratinho, o Ratinho chega, já domina. Já tenta a jogada ali, já joga com o Henrique. O Henrique vem no André Balada, fez a pisada ali, não segurou. A bola cai no Ratinho, o Ratinho recupera. Vem dominando, o Pochô pressiona, chega ali, vem no Marquinhos, o Pochô já recupera. Adailton, Thiaguinho, ele chega, dominou, vem Luiz Anon, dá um toquezinho na bola e sai em linha lateral. Vem ali, lateral, já cobrou errado. Eu vou falar pra você, Jabilton, é difícil, né? Em pleno 2024, aí não, Ébio. Cobrança errada de lateral. É complicado. Vem com a bola dominada, Luiz Anon. Ele chega, toca no Ângelo. O Ângelo fez a batida longe do gol. Longe do gol do goleirão Vela. Aquele famoso dedão, né? Foi ali do Ângelo. Mais ou menos isso. Chegou Adailton. Adailton fez o toque, a bola vai saindo. 1-1 é o placar. 1-1 é o placar. Jogo bom aqui na Liga Futsal. Vem Luiz Anon. Ele chega, faz a pisada, já tenta a jogada ali pra cima do Adailton. Forte o Adailton, chega, dá um toquezinho na bola, joga pela linha lateral, abriu aqui com o Henrique. O Henrique chegou, dominou, tenta a jogada aqui pelo setor defensivo, quadra defensiva, vem ali, chegou, é jogada ali do Pochô, abriu com o Thiaguinho, vai ficar de frente com o Ângelo, chegou, bateu, olha o Pochô, gol! É do Magnus Esporte Clube! Pochô! Vira o jogo aqui no Jorgão! A Liga Futsal está on fire, Jamilton! O gol da virada! Pochô, o nome dele! Pochô, um cara que veste essa camisa do Magnus como se fosse a sua segunda pele, né? Golaço, bem armado ali, voltou nele, merecidamente. Enquanto isso, o Carlos Miguel tinha falado aqui antes do gol. Manda um abraço pro Pochô, tá dado um abraço aí também para o Carlos. Vem Henrique, bateu Vela! Defesaça do goleiro Vela ali. O Luiz Anon vai pra bola, o Cachoeirinha caiu no segundo tempo. Vem ali o Ângelo. Chega, faz o toque no Henrique. Vem ali o Ratinho. Recupera a bola. Já chegou o Pochô. Fez o passe, Thiaguinho. Agora é contra-ataque, o Marquinhos. Tocou o Henrique. Vem André Balada. Chega, fica o jogo eletrizante. Opa! Rapaz, o Adailton chegou, mas chegou com força ali. Gigante, hein? Rapaz, o cara tem a canela ali de vidro, hein, Elmo? O que é isso, hein? Rapaz. Seu Alexandre Pato quebra em 10 pedaços. Vai com a bola ali, o Marquinhos. O Marquinhos chega, toca no Vela. O Vela saiu jogando errado, a bola bateu no André Balada e saiu. Linha lateral, é lateral ali pra equipe. Lateral pra equipe do Magnus. Virada do placar. O Magnus vira o jogo. Vem o Vela. Fez a batida lá na frente, a bola vai ficar no Ângelo. O Ângelo chegou, dominou, toca ali, vem o Pochô, recupera, Adailton, vem 3 contra 2, chegou, Ângelo antes dele. Falta marcada ali, falta já cobrada. Cartão amarelo ali pro 14. 14 ali, o 14, não tem o 14 aqui, cara. Tem que perguntar ali, quem que é o 14. Vem com a bola o Ronaldo, chega, fez o toque. Vai com a bola ali o Vela, fez a batida lá na frente, chegou o goleirão, deu o toque, Marquinhos, chegou, fez o passe, bateu, defendeu! Luan, 14 é o Luan. 14 é o Luan. Vem com a bola ali, 18 minutos jogado, chega, fez o passe. Eles me passaram o Luan com outra camiseta, rapaz, me rebentaram agora, hein?
vem com a bola dominada ali, entrou o goleiro Adriano no jogo. Ele vai fazer o goleiro linha, chega no Henrique, toca no Luiz Anon, fez a jogada, abriu espaço, falta marcada. Eu achei que ele ia fazer, hein, Jamilton. Mas eu nem tive a sorte que ele parou, rapaz. Eu tô confiando no grande goleiro que falava que era o Elber Antunes, né? Rapaz, aposentado 2 anos, já é falta! É falta aqui pra equipe da Conveniência Cachoeirinha. O Carlos vai pra Bora Magros e o Rodrigo Ribeiro falando, né? Bom, você está arregaçando na narração. Rodrigo Ribeiro de Souza. Rodrigo Ribeiro, grande abraço! Tamo junto! Vem pra bola ali o Henrique. É os últimos lances do segundo tempo. Henrique na bola, o goleiro Vela montou sua barreira. Vem pra bola o Henrique, chegou, fez a batida, a bola bate na zaga e sai, sai ali em escanteio, é escanteio pra Conveniência Cachoeirinha. Vem com a bola o Ronaldo, o Henrique tá pedindo, ele faz o toque no Adriano, fez o passe, o Adriano saiu jogando errado, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Não valeu, não valeu? É! Peraí, peraí. Foi gol? Peraí, foi. Meu Deus, o Serginho me arrebentou. Gol! Da equipe do Magnus Esporte Clube! Gol da equipe do Magnus. O Serginho me arrebentou, Jamilton. 3-1 para a equipe do Magnus. Adailton. Veio a bola do outro lado. Sai a bola em linha lateral. Rafael Sarati aqui com a gente. Falando, grande Jamilton Barbosa junto com o Fera Elber. Numa grande transmissão, como sempre. E a TV Nossa Gente falando perfeita a transmissão. E a galera que está com a gente aqui nessa noite especial, a noite tripla de futsal, a Liga Futsal, onde tudo começou, né? Com o Rômulo, com o celularzinho, um tripézinho, ele deu tudo certo, a gente chegou pra somar junto aí, canal Rômulo Anunciação, parceria Dourado Esportivo, hoje Distrital News também, com certeza, aqui é nostalgia total, é a Liga Futsal, que só vem melhorando, né, Elvio? Começa aquela, nas quadrinhas, aquele racha bairrista, hoje com arbitragem aqui no complexo da Prefeitura Municipal. É, isso aí, complexo do Jorge Antônio Salomão, né? Aqui o Jorgão, Liga Futsal Dourados on fire aqui, melhorando a cada ano. A cada ano e esse ano está melhor mesmo. Melhor com arbitragem, qualidade diferente. Vai o Pocho! O Pocho já joga com o Vela. O Vela fez a batida, 3-1 no placar. 3-1 no placar, Jamilton, tem que arrumar aí. 3-1 no placar. Vem a bola, Ratinho. O Ratinho já pisa ali, tenta a jogada, a bola vai saindo. Não sai, Ratinho domina. Abre espaço do outro lado no Augusto. Ele chega, já domina, já tenta a jogada, vai jogando. Tentou a jogada, o Augusto saiu jogando errado. O Adailton dominou, fez o toque, a bola bateu no Augusto. 19:40, cronometrado último. 19:40, últimos lances do segundo tempo. Vai com Vela. O Vela chega, fez a batida lá na frente. Que isso, o Vela ia fazendo um gol antológico. Veio com a bola, chega o Ratinho, abre espaço, toca no Augusto. Pressiona ali, já tá passando o Adriano. Ele toca no Henrique, chegou, fez a passada, Adriano. Falta do Luan ali. Falta do Luan, é falta pra equipe da Conveniência Cachoeirinha. Falta marcada, é direto, agora é direto. Rapaz, eu queria tanto narrar um chute assim, cara. Nós fizemos a primeira rodada, a segunda rodada não teve um chute direto. É agora! É 10 metros ali, ou é 10 metros, né, Jamilton? Acho que é. 9 metros, né? 9 metros ali o Henrique. Henrique já fez um gol de bola parada. É tiro livre direto ali para a equipe da Conveniência Cachoeirinha. É os últimos instantes, se fizer complica. Se fizer, complica o Magnus. 3-1 no placar, o Vela tá no gol. É falta, é batida, bate o golaço! Gol! É da Conveniência Cachoeirinha! Henrique de novo, um balaço. Vai pressionando, vai chegando, domina, Pocho, acabou! Vitória!
Magnus Esporte Clube! Vitória do Magnus, opa! Opa, opa, opa! Opa, opa, opa! Confusão aqui no final do jogo. Confusão no final do jogo. O Henrique fez o gol e deu aquela provocada. Aí acabou o jogo, o Xande foi lá revidar a provocação, né? Revidar a provocação. Enquanto isso, vai pegando a escalação lá, a arbitragem entra. O Chatineu tá por ali também, a galera do turma, a turma não deixa disso, mas a discussão continua, né? A discussão continua. O Henrique fez o gol, fez a provocação dele. Acabou o jogo, o Xande foi lá também fazer a provocação dele. Mas tá tudo certo aqui. Parece que tá tudo resolvido, parte do Cachoeirinha, por parte também por parte aqui do Magnus Futsal, tá tudo certo. Vamos para o próximo jogo, mas vai ter punição. Vai ter punição. Então o jogo não acabou. Vai ter punição, né? Bobeira, né? Realmente. Tá expulso lá de quadro o Pochô. Pochô tá expulso. É, o jogo não acabou. Era a emoção que vocês queriam, então tá aí. Olha, mais de 100. Tá expulso também o Henrique. Henrique também está expulso, tá fora do outro jogo. Cartão vermelho suspende aí. É, na minha opinião aqui, expulsões dignas, né? Dos dois lados, tá certo. Nilson, expulsa tudo, Rodrigo falando aqui. Pessoal, é isso aí. Vamos para o próximo jogo. O Herbert Antônio está pegando as escalações da galera lá. Enquanto isso, já já a gente volta com mais um jogo. Agora eu conduzindo a narração desse segundo jogo para você. E Herbert nos comentários e depois o último jogo da noite. Entre Casabella, atual vice-campeão da Liga A, contra a equipe do Brasilita, RH Construção. Beleza, já já a gente volta, galera. Fica ligado aí, hein? Tem mais jogo para você.
boa noite a todos aí. Fazer aquele merchan aqui, Baile do Avaí 100% open bar, Baile do Avaí aí 100% open bar, local Clube Indaiá, 16 de março, 22 horas, já faça aí seu pedido, 999-590090, já deixa reservado aí o seu convite, deixa reservado sua mesa aí, já 85% do Baile do Avaí, os ingressos vendidos aí, a galera tá on fire, realização, Esperte Petiscaria e Chiquinho Produções, Baile do Avaí 100% Open Bar, local Indaiá, 16 de março, 22 horas, faça já o seu pedido pelo WhatsApp 999-590090. Realização Esperte Petiscaria e Chiquinho Produções. É, galera, mais outro jogão aqui, né? A gente tá aqui com o Sport Venezuela e Coab City. Liga A também, Liga A aqui. Três jogos da Liga A hoje, Sporting Venezuela e Coab City, né? Coab City aí, Sporting Venezuela, obrigado aí pelo pessoal do Sporting Venezuela, dá aquela moral pra eles, né? Porque foi a galera lá que bancou, né, Jamildo? A gente sabe que todo mundo tem seus prós, seus contra, a gente sabe de todo o financeiro, a gente sabe que o financeiro talvez não é tão bom assim, mas... O Sport Venezuela aí chega, faz a braba pra gente aqui, dá essa moral aqui pro canal Rômulo Anunciação, Facebook Dourados Esportivo, Distrital News, e essa moral aí, obrigado mesmo, obrigado aí pra galera, pra essa galera aí do Sport Venezuela, e o Jamilton já vai passar as escalações por aqui. Com certeza, a galera pode perceber aí, né, a questão dos escudos também, né, vale ressaltar o esforço que a equipe dos venezuelanos fizeram, né. Hoje a gente sabe que tem vários times venezuelanos aqui na nossa cidade, galera parceira, trabalhadora, amiga, né? E fizeram esse esforço aí, dando essa moral ao canal Rômulo Anunciação, a gente agradece demais. Vamos passar a escalação para você desse grande jogo, desse jogo de Liga A, estreia das duas equipes, né, Elber? Estreia ainda, a Liga está na sua primeira rodada ainda. A equipe do Sporting Venezuela vem com o goleiro Juan, com a 12, o 9 é o Maicon, o 10 é o Samuel, o 28 é o José Manuel, o 99 é o Rodolfo. O 5 é o Jesus. Jesus, né? A gente vai ter que traçar um espanhol aqui, né? Bem internacional o canal Rômulo Anunciação. O Joe Elite é o camisa número 11, o capitão. O Gregori é o 8. O 3 é o Miguel. O 23, o goleiro Castro. O 20 é o Raí. E o 17, é isso, né? 17 isso, é o 7. É o 7, é o Eduardo. Já o Coab City vem com o Ademar, com a número 1. O Douglas com a 11. O 17, Paulinho. O 5, Lucas. O 9, Matheus Rossetti. O 4 é o Cachu. O 25 é o Ebinho, o 22 o Isaac, o 10 o Negueba e o 14, muito conhecido, é o Felipinho, né? Que joga também pela equipe dos Latinos, também em outras competições. Vamos levar junto pra você as emoções desse grande jogo. Galera do Magnus lá, feliz da vida, né? Não vira, vira, virou, já vai saindo de cena com certeza. Será que vai pra Conveniência? Vão apostar que eles vão pra Conveniência? Eu aposto. Eu não vou apostar não, você já apostou que vai e eu vou falar que não. O cara vai direto, filho, é on fire. É, Dourados que eu vou falar, cada quadra é uma conveniência, né? Com certeza, além do futebol, o elo entre as amizades aí, a galera pós-jogo com a vitória daquelas ainda de virada, meu amigo. Quero ver no ir, hein? Quero ver no ir pra conveniência. Um bom público presente, com certeza teremos a galera lá da Venezuela assistindo, Elvio. O pessoal vai estar presente acompanhando esse grande jogo, com certeza. A gente agradece a audiência da galera que tá aqui com a gente nesse grande jogo. Elvio, e aí, o que você me fala dos uniformes? Rapaz, complicado esse uniforme aí, hein, Jamilton? Os uniformes preto aí, um pouquinho mais de detalhe aí pra equipe do Sport Venezuela aí, né? Mas vai, eu acho que vai dar uma complicadinha aí, hein, Jamilton? É, vamos ver o que a arbitragem vai falar, né? Técnico Gustavo do Sport Venezuela tá aqui falando com o árbitro da partida, é o Serginho e o... Chapolin. O Wagner. Chapolin. Wagner Barbosa. Ele não gosta de chamar ele de Chapolin, é Wagner Barbosa. É, para os mais íntimos, Chapolin. Wagner Barbosa e os
e o Serginho, né? É o Sérgio. Sérgio ali sempre acompanha. Serginho tomando a mistela na praia e acompanhando o canal Rômulo Anunciação. Que top ter a audiência dessa galera também nos seus dias de folga. Vamos pro jogo. Expectativa, Elber? Expectativa boa aí. Expectativa de um grande jogo aí. Os dois times aí, alguns caras conhecidos aí no meio do futebol, né? E a gente sabe aí que esse futsal aí é o que a gente espera de melhor aí. Liga A é sempre importante e sempre jogo bom, né, Jamilton? Isso aí, vai começar o jogo pra você ligado. As duas equipes com uniformes pretos, né? O Coab um pouco com uniforme, uns detalhes brancos ali. E já o Sport Venezuela com os detalhes da bandeira da Venezuela ali no seu uniforme, né? Talvez não confunda, né? Um tom de amarelo ali. Tô vendo aqui que a sua atualização aqui apareceu ao rosto das pessoas aqui, rapaz. Que massa, hein? Essa galera tá no Facebook, viu, Elmo? Tem alguns rostos. Tá rolando a bola pra você ligado aqui no canal Rômulo Anunciação, no Dourados Esportivo. Grande abraço a todos. A bola já começa ali com o Coab City, vem com o Ebinho, faz o domínio, volta todo o jogo. A equipe do Coab City vai tentando trabalhar, vai girando o jogo aqui com o Negueba. A bola já tá com o Ebinho do outro lado, começa aqui no Felipinho, vai adiantando, bola pelo meio, vai chegando, fica tranquilo ali nas mãos do goleirão Juan. Já recomeça aqui a equipe do Sport em Venezuela. Trabalha aqui com o capitão de Elite. Vira o jogo lá no setor direito, vai avançando. E aí, mal no passe, porque o Negueba tomou. Que isso, Negueba? Bateu pro gol! Defesaça do goleiro! Ligadaço ali o goleiro Juan, Elbio. É, ligadaço o goleirão. Primeira defesa ali, o Negueba já chegou finalizando forte ali. Primeira oportunidade ali já da equipe do Coab City. É isso aí, vem a equipe do Coab City de novo. Trabalha aqui com o Negueba, camisa número 10. Deu pra perceber que no X1 ele sabe. Vai trabalhando, Felipinho, rápido também. Em cima dele é marcação. Quem tá lá é o José Manuel, em cima da marcação. Sobra aqui com o Negueba de novo, bola pelo meio. Já recuperou ali o Joelite, o capitão da equipe. Mas sobra com o Negueba. Vai mostrando as cartas aqui no setor ofensivo. A equipe do Coab City vem pra cima, se espera ali a equipe do Sport Venezuela. Já roubou ali, já recupera. Vai sair jogando ali com o capitão de Elite. Bola no meio. E aí perdeu de novo. Olha ali. Vai avançando. Bateu pro gol. O Juan faz a defesa. E é chegando ali o Felipinho. Quase em duas oportunidades. Vai parando nas mãos do goleiro Juan, Elvio. É isso aí. O goleiro Juan já aparecendo ali em duas finalizações ali, Jamilton. Aí Felipinho. Bola pelo meio. Bateu pro gol. Gol! É do Coab City, uma bola cobrada de escanteio ali do Felipinho. Negueba ligado, camisa número 10, fundo do barbante, 1-0 no placar, né, Elber Antunes? 1-0 ali, a finalização do Negueba ali, acertou um chute forte ali, abriu o placar aqui para a equipe do Coab City, 1-0, Jamilton Barbosa. 1-0 no placar, vai tentando ali jogar a equipe do Sport Venezuela, tenta o domínio, ganha lateral, vai sair pro jogo, é que vai colocar a bola lá em jogo. Perto lá do Wagner Barbosa, o árbitro da partida. Vai avançando ali o Juan. Tenta o passe, mal no passe. Já recupera a equipe do Coab City. É o Isaac que vai para a cobrança lá de lateral. Bom público, bom jogo. É a Liga Futsal, aquela mesmo. Aquela raiz das quadras, das escolas. Hoje, muito mais organizada com a arbitragem desse lindo complexo esportivo aqui que é o Jorge Antônio Salomão. Vamos para o jogo, porque a bola fica lá pelo setor esquerdo com a equipe do Coab City. Volta aqui com o Negueba. Negueba vai avançando, a equipe do Coab pelo meio, fez o passe, Felipinho, Negueba de novo, recuperou. Olha a equipe do Sport Venezuela, vai avançando, belo passe lá na direita, bola pelo meio, afasta a defesa. E aí vem contra-ataque. Não, esperou, na paciência, vai sair jogando com o Ebinho. Ebinho, fica com ela, volta o jogo. Lá no Isaac. Isaac já com o Felipinho. Felipinho vai tentando avançar. O Joe Elite em cima dele. Ebinho segurou. Ebinho também conhecido, né? Jogador também do Latinos. Em jogos como Taça Integração, Copa Getsel. Assim, as equipes que jogam nas suas equipes bairristas e depois vão para esses grandes clubes, né, em outras competições, né, Elber? É isso aí. O Borsoi aqui tá falando quem tá jogando de preto, Jamil. O Sport Venezuela e o Coab. É, ficou desse jeito, né? A bola fica ali agora com o Negueba. Negueba vem pelo meio, vai avançando ali a equipe do Coab City que vence por 1-0. Trabalhar com o Felipinho, foi no X1, em cima dele a marcação. Estava lá o Samuel, camisa número 10. Um pouco mais contido aqui o técnico Gustavo, vai falando com a sua equipe. Também está ali o Rafael. Rafael olhando até no WhatsApp ali, né? Tudo certo. A bola fica ali com o Felipinho, começa o jogo aqui no Negueba. Negueba segura ela, vai trabalhando. A marcação em cima dele, tenta o passe ali no Ebinho, jogada de pivô. Volta ali todo o jogo no Isaac.
Isaac vai avançando, tem a oportunidade, bola pelo meio, sobrou ali com o Negueba, olha o Negueba aí, vai avançando, chute pro gol, afasta ali a defesa de qualquer maneira. 1-0 é o placar do jogo, até agora, só deu Coab. Só deu Coab até o momento, 1-0 aí no placar, por enquanto o Coab melhor na partida. É isso aí, dá um abraço pra galera da Venezuela que tá nos acompanhando aqui também. Bola pelo meio, tenta o domínio ali, mas perdeu no corpo, quem tentava ali era o Samuel, a bola vem, bateu pro gol ali o Filipinho, ela passa à esquerda do goleiro Juan. Bobeou ali o camisa número 10, o Samuel, e também o José Manuel, né? Bobeou ali no setor, ali do meio da quadra. A bola já recomeça aqui a equipe com o Joelite, o capitão da equipe do Sporting Venezuela. Recomeça ali no setor defensivo, vai avançando, já colocou para aquecimento aqui o Gustavo. O técnico Gustavo já colocou a equipe para o aquecimento. Recomeça aqui a equipe do Sporting Venezuela. Trabalha aqui com o Miguel. Bola pra frente, já parou ali no Felipinho, vai tentando, Felipinho fica com ela, faz o domínio, volta na paciência, assim que deve ser o futsal, com paciência, né? A quadra grande como é aqui do Complexo Esportivo Jorge Antônio Salomão. Agora fica aqui com o Negueba, bola pelo meio, boa bola, passou ali, vai sobrar com o Felipinho no X1, em cima dele o José Manuel. Volta o jogo aqui a equipe do Coab, Negueba deu espaço aqui pela direita, Negueba faz o domínio, tenta o passo pelo meio, fez um 2 ali, mas tranquilo, vai ficar em tiro de meta, jogo... Bem postada a equipe do Coab até o momento, né, Ventura? Bem postada a equipe do Coab até o momento, mas a equipe do Sport Venezuela não tá vendido ainda, não. 1-0 no placar é pouco ainda, mas segue no jogo, Jamil. Vem ali o Filipinho, levou pro X1, vai avançando, tomou só na bola. E aí vem contra-ataque, vem 3 contra 2 pela equipe do Venezuela. Volta o jogo aqui, faz o domínio aqui o Miguel, vai avançando. Goleiro Juan vai dando espaço lá. Sabe jogar também a equipe do Sport Venezuela. Vai mostrar suas caras. Que livre foi esse. Bola pelo meio. Que isso, cara. Chamou pro X1 e foi ali. E o José Manuel. Grande jogada. Agora na primeira jogada ofensiva da equipe do Sport Venezuela. Bola fica lá em lateral. Vai fazer a cobrança. Volta aqui no goleirão Juan. Juan tenta o chute direto. Defesaça do goleiro Ademar. Quase, quase, hein, Elber? É a Dema, tá? Quase, quase ali. Quase fez o gol ali. Goleiro Adema, sobrou com o Juan e o Juan jogou lá nas nuvens. Que é isso, Elbio? Bandeirantes do canal do Esporte. Globo. Que é isso? A gente se vê por aqui, esses bordões que não se esquece, né, cara? Bola começa ali com o Filipinho. Deu aqui no Ebinho. O Ebinho faz o domínio, vai trabalhando. Negueba volta todo o jogo ali no Isaac. Isaac vai avançando. A quadra é grande, é 2 tempos de 20 minutos, o último cronometrado, é futsal oficial. E aí perdeu, José Manuel, ficou cara a cara, livrou o goleiro, pode ser agora, bateu pro gol, pra fora! Aí não, José Manuel, fez tudo, Elbio, fez tudo ali, mas cartão amarelo ali pro Negueba, Elbio. Esse cartão amarelo ali, jogadaço ali da equipe do Sport Venezuela, teve a oportunidade, né, de empatar o jogo ali, acabou tendo preciosismo a mais ali, deu um toquezinho na bola, a bola saiu. Tiro de meta ali para a equipe do Coab City. Já sai jogando a equipe do Coab City aqui com o Negueba. Então é o goleiro Adema, né? Pronuncia Adema. Goleirão ali já tinha saído, mas chutou para fora o José Manuel. A bola fica ali com o Felipinho. Felipinho, a bola pelo meio. Vai tentando ali a infiltração da jogada. Já deu ali no capitão Ebinho. Boa bola pro Felipinho. Sobrou sozinho. Vai bater pro gol. Defesaça do goleiro. Estava lá o Juan. Faz mais um. 3 quartos oportunidades. Já apareceu o goleiro Juan, hein? Mais um escanteio. Foi ali que nasceu o gol da equipe do Coab City. Quem vai pra bola ali é o Felipinho de novo. Ficou pelo meio. O Negueba pediu. Ficou nervoso. Bola pelo meio. Faz o domínio. Sobrou com o Ebinho. Bateu pro gol. A bola passa à direita. Quase, quase chega ao segundo gol a equipe do Coab City, Elvio Antunes. É isso aí, tem umas brincadeiras aqui, o Rafael Sara está falando... Olha ali porque chegou o Filipinho, defesaça do goleiro, e aí vai sair jogando, opa! Enquanto o Elvio comentava, já ele conclui, aí não, né, meu garoto? Deu um calcanhar, não sei se foi proposital, mas o Wagner Barbosa em cima do lance deu recuada, Elvio. Deu recuada ali, tiro livre direto ali, e é... possibilidade de jogo, possibilidade de falta ali para a equipe do Coab City. A galera tá zoando aqui um pouquinho, time de preto tá ganhando, lógico, 1-0 para a equipe do Coab City. E tá aqui também o Jair Oliveira, tá falando aqui, Elbio, Jamilton e Rômulo, levando o futebol amador à elite do futebol douradense, parabéns. É o Jair, o cara que trouxe as águas, NS é a pose de mole, esse é o cara, gosta muito de futebol. Tamo junto, Jair. Obrigado por essa água de qualidade aqui pra gente. É falta perigosa ali para a equipe do Coab que vem. É o Negueba. Será que ele vai tentar direto? Passou, sobrou ali com o Felipinho. Deu no Ebinho. Bateu pro gol! Gol!
do Coab City. Foi ele o capitão. Rebinho, camisa número 25, fundo do barbante. 2-0, Elvio Antunes. Batida ali com perfeição ali da equipe do Coab City ali, né? A batida perfeita ali do Ebinho, né? Aquela jogada ensaiada ali. 2-0 para a equipe do Coab City ali, Jamilton Barbosa. Boa vantagem, abre a equipe do Coab City, né? Uma jogada ensaiada ali, Filipinho, Negueba, e sobrou para ele. Ebinho, capitão, fazer o segundo dele, o segundo da equipe do Coab City. A bola fica ali pelo meio com o José Manuel, ligeirinho da equipe de Venezuela. Já volta todo o jogo aqui no Miguel. Tema saiu tranquilo ali, o goleiro faz a defesa. Já sai jogando ali com o Ebinho. Mexeu um pouco o técnico Rafael, enquanto isso o técnico... Falta marcada ali. Isso aí, o Sport Venezuela ali tendo essa oportunidade ali, né, mexendo um pouquinho na sua equipe ali, o Sport Venezuela. Bola já fica ali com o goleirão Juan, volta todo o jogo aqui, tenta o passe na profundidade. Já sai ali a equipe do Coab, olha o perigo porque sobrou com o Filipinho, deu passe no Ebinho, ele é perigoso, pelo meio, bateu pro gol. Ela foi meio que imprensada ali, ficou tranquilo para o goleirão Juan, já sai jogando. Ali com o Joelite, trabalha o jogo. Aqui com camisa número 7, que é o Eduardo. Deve ficar em lateral aqui com o Samuel. Samuel, volta todo jogo ali no Joelite. Joelite trabalha com o goleirão Juan, ele vai avançando. Olha o Juan lá onde está do lado direito, não pode bobear. E aí perdeu, ela fica em lateral. O Isaac bem postado. É, já é tempo do goleiro sair tanto assim? Ah, eu acho que não tem necessidade, né? Estamos no primeiro tempo ainda, tem muito jogo pela frente, amor. Tá se precipitando um pouco, acho, o goleiro. É, o futsal que é desses, né, cara? Não tem tempo perdido. Ah, ali só simulou, né? Do Rai ali, o Rai tá no banco ainda. É, tá no banco ainda, o Rai, camisa número 20 da equipe do Gustavo. Entrou agora, Léo. É, Rai está em quadra agora. O técnico Gustavo colocou ele em quadra. Sentiu lá o atleta da equipe do Coab, né? A galera falou que foi simulação. O Wagner Barbosa estava em cima do lance. Vamos ver o que pode ter acontecido lá com o Isaac, camisa número 22, mas parece que tá tudo certo com ele. A bola já está rolando aqui com a equipe do Sport em Venezuela. Bola pelo meio, trabalhou, tem a oportunidade ali, vai avançando. Retomou e aí bateu pro gol na trave, não estava valendo mais nada. Já tinha sido falta ali em cima do Negueba. Falta marcada, bem marcada ali. E o pessoal tá pedindo um raio ali, ele deve ser bem, deve ser bom de qualidade ali, né? A diferença dos uniformes ali é um pouco mais quadriculado ali o uniforme da equipe do Sport Venezuela, né? E o outro time ali tem umas listras, né? Umas listras brancas ali na frente do uniforme. Então o Sport Venezuela tá mais quadriculado e o time do Coab City ali com umas listras brancas na frente, Jamil. É, talvez no regulamento esteja para vir com dois uniformes, mas talvez o bom senso da arbitragem dos atletas funcionou, né? Talvez chegaram com os uniformes e aí o jogo, né? A bola fica ali com a equipe do Coab City. Trabalha aqui com o Filipinho, ele vai ter a oportunidade. Bateu pro gol, pegou mal nela o Filipinho. Ela passa longe ali da meta do goleirão Juan. 2-0 no placar para a equipe do Coab City. Já chegou ali a galera do Casabella, a equipe do Brasilita RH Construções está por aqui também. Daqui a pouco o terceiro jogo é o Bantuza vai conduzir para vocês. Bola começa aqui com o Negueba. Bola pelo meio, trabalha ali com ele. Com o Ebinho, já deu no Negueba, bola pelo meio, sobrou o Felipe, olha o golaço, vai chegando, perdeu a passada. E aí sobra com a equipe do Sport Venezuela, no mano a mano, chegou lá o Ebinho, chegou empurrando, né, Elvio? Falta clara. Cada falta bem marcada ali pelo Wagner, árbitro da partida. E aí, Elvio, traduz o cartão amarelo ali para o Ebinho, né, chegou por trás ali. E o seu espanhol, como que tá nos comentários aí, Elvio? Ixi, tá feio. Olha lá. Tá feio ali. É a mãe do Rai, rapaz. Saludo La Mama de Rai. É, a mãe do Rai. Acompanhando a gente aí. A galera. Saudações, né? Saudações. Seria saudações. Saludo a Mama de Rai. Ed Hernandez. Obrigado. A galera da Venezuela nos acompanhando, né? Tá aqui no Brasil ou tá na Venezuela? É acompanhando esse grande jogo. Obrigado pela sua audiência. Com muito carinho aqui do canal Rômulo Anunciação do Horário Esportivo. Falta perigosa. É o Rai mesmo. Camisa número 20 que vai pra cobrança. Ele mesmo, será que ele vai tentar direto? Bateu pro gol, pegou mal ali na bola o Rai. Ela passa em tiro de meta para o goleirão Adema, que vai fazer a cobrança. Já sai jogando com ligeirinho Filipinho, camisa número 14. Ele tenta a bola aqui pelo meio, sobrou ali com a equipe do Sport Venezuela. Tenta ali o camisa número 10, o Samuel. Ganha lateral a equipe do Sport Venezuela. Técnico Gustavo vai falando ali com a sua equipe. Tenta recuperar lá o Filipinho, mais um lateral no setor ofensivo para a equipe
do Sporting Venezuela. Da Venezuela. Diretamente da Venezuela. Obrigado aí, a galera que tá nos acompanhando, né? Eu, Daniel Dávila também. Bora, Rai, tá falando aqui. É a torcida do Rai, então é uma torcida especial pra ele. Obrigado a vocês que estão nos acompanhando aí. Grande abraço. Hoje tem gol do Furigol aqui, o Emerson Reis tá falando aqui. Esse é fiel ao Furigol, hein? É o Furigo do Casabella. Esse é fiel e torcedor do Furigo. E quando ele comenta, sai gol do homem, viu, Helber? A bola fica ali pelo meio com a equipe do Coab. Com o Isaac. Vem pelo meio ali com o Filipinho. Tenta o passe aqui no Ebinho. Perdeu. A bola fica com a equipe do Sport Venezuela. Já recuperou ali o Isaac. Vai avançando. Vai sobrando aqui agora com o Ebinho. O Ebinho deu aqui no Filipinho. Filipinho tem oportunidade pelo meio. A bola fica ali. Explode no camisa número 7, que é o Eduardo. Fica em lateral para a equipe do Coab City. E vai fazer a cobrança. Filipinho. Trabalha o jogo aqui no setor defensivo. Vai segurando. Ali o Samuel vai avançando a marcação. A bola fica lá com o Ebinho. Ele segura, bate pro gol. Explode lá no Rai. Jamil, te explica aí como que é o negócio aí do boné, tá? Fala aí depois aí pra gente. É, a galera que tirar uma foto, dar um print na tela e marcar no Instagram aí. Jamilton Medalha. Recorta um vídeo ali, um videozinho. É, recortar um videozinho aí, né? E postar no Instagram, você que tá assistindo aí. E postar no Instagram, marcar Jamilton B10, Elbio Antunes 22 e Rômulo Anunciação. Mas enquanto isso, vem a equipe do Sport Venezuela, bateu pro gol, a bola passa. Quase é chegando ali, primeira jogada de perigo da equipe do Sport Venezuela, Elbio Antunes. É, quase gol da equipe do Sport Venezuela, quase empata o jogo ali a equipe do Sport Venezuela, Jamilton. É isso aí. Galera que postar no Instagram, marcar aí no Instagram, tem todas as imagens aí, meu. Jamilton B10, Elbio Antunes 22, Rômulo Anunciação, né? E também a Redman Store no Instagram, marcou aí, vai concorrer o boné. Porque vem lá a equipe do Coab City, bateu pro gol, o Juan faz a defesa. Marca aí, galera, no Instagram. Redman Oficial, Redman, né? Redman Oficial, marcou aí, vai concorrer. Vai ter um sorteio, Elvio, tem um aplicativo bem legal, que não tem como burlar, você vai concorrer a esse grande, esse boné top aí da Redman Store. Olha a equipe da Venezuela vindo aí, o Sport, vem pro jogo, bola pelo meio, pode ser agora, bateu pro gol! Gol! É, do Sport em Venezuela, foi ele, foi o Raio! Pro fundo do barbante, para a grande torcida na Venezuela, para a grande torcida aqui no Complexo Esportivo Jorge Antônio Salomão. Diminui, temos o jogo, Elvio Antônio. O 2-1 ali, jogadaça ali do Sport Venezuela. Gol da equipe ali, o Rai, camisa 20 ali, a torcida em peso aqui da galera. É isso aí, 2-1 no placar. É, não, não é a filmar ao vivo, tá? É recortar a imagem do jogo ao vivo, tá? Recortar a imagem do jogo ao vivo. Isso aí, marcou, tamo junto. Olha o Sport Venezuela de novo, na velocidade não desiste, deu um passe, quase chega ali. Cresce no jogo e cresce a atmosfera do jogo, Elvio Antunes. É, cresce a atmosfera do jogo ali. O Sport Venezuela conseguiu diminuir o placar aqui, 2-1. A equipe fica bem aí no jogo ainda, Jamilton. Falei pra você que era cedo ainda, 2-0 não é placar de futsal. É isso aí, vem pro jogo. Vamos facilitar pra galera, dando um print de qualquer jogo. Pessoal, dando um print aí, você que tá acompanhando pelo celular, fica mais fácil. E marcou esses três nomes dos narrador e da Redman Oficial no Instagram, já tá concorrendo, beleza? Um boné top. Falta aqui em cima do camisa 9, que é o Maicon. Falta aqui, cresce no jogo a equipe do técnico Gustavo Antunes. É, cresce no jogo ali a equipe do técnico Gustavo aqui, a equipe do Sport Venezuela. Melhora bem aí nesse meio de primeiro tempo aí, já consegue diminuir o placar. Agora tem falta perigosa aqui a equipe do Sport Venezuela. Eduardo vai para a cobrança, será que ele vai tentar direto? Eduardo bateu pro gol, defesaça do Ademar! Cresce no jogo a equipe do Sport Venezuela, se segura a equipe do Coab City. Vem pro jogo, bola pelo meio, faz o domínio, vai tentar sair jogando ali. A equipe do Coab City, bela jogada, vai chegando ali, tentou, ficou na frente ali o Maicon, aí tranquilo, na experiência o goleiro Juan. Que é isso? Olha ali, a bola pelo meio, vai sobrando com a equipe, bateu pro gol a equipe do Sport Venezuela, fica aqui em lateral. Um jogo onde sobe a atmosfera, onde a torcida solta o grito da garganta e se liga Futsal Dourados. A bola já começa aqui com o Rai, o atleta da galera, bola pelo meio, vai chegando, faz o domínio, olha o perigo aí, tentou bater pro gol, explode na defesa, ele vai tentando, pode ser agora, aí não, garoto. O Maicon perdeu a passada e aí pede tempo aqui a equipe do Coab City, o Helder. Tempo porque a equipe do Sport Venezuela
melhorou muito bem agora nesse meio de segundo tempo aí. A equipe colocou o time do Coab City nas cordas, eles viram que estava complicando ali e chegou e fez aí essa parada técnica aqui. Jamilton, deixa eu explicar aqui, galera que está na audiência, é o seguinte, nós fizemos uma chamadinha aí, né, para a parte, a Redman está fazendo uma promoção da Redman, um boné da Redman top de qualidade, tá? E junto com o canal Rômulo Anunciação, a gente fez essa parceria aí, estamos fazendo essa resenha. O que que a gente quer? Não adianta você vir aqui no Complexo Jorge Antônio Salomão e filmar uma parada, um negócio. A gente quer que vocês estejam na audiência. Faz um print, tira uma foto da televisão, da onde você estiver. De qual jogo você estivesse, Facebook, do Dourado Esportivo, do YouTube do Rômulo, qualquer coisa. A gente quer um print da tela, a gente quer um recortezinho da jogada, ou a gente quer uma foto da televisão, da sua Smart TV que você está ali. Faz o recorte, manda lá, faz o print, manda lá. Redman Oficial, Elbion Tours 22. Jamilton B10 e Rômulo Anunciação Oficial. É isso aí, galera, bem explicado pelo El. Vamos participar. Olha que jogada ali da equipe do Coab City, vem pro jogo pelo meio. Quem tentava ali era o Matheus Rossetti. Quase jogadaça do Matheus Rossetti ali. Bola fica em lateral aqui para a equipe do Sport Venezuela, que trabalha lá com o goleirão Juan. Vai avançando o goleirão, vai ganhando quadra, sabe jogar a equipe do Sport Venezuela, a equipe aqui do técnico Gustavo. Fica aqui com o Rai, belo passe na profundidade, pode ser agora, bateu pro gol o Ademar. Aí o Ademar tenta direto, pô, louco, cara. Eu vou falar, se não fosse a estrutura, tinha endereço. Ah, tinha endereço. Eu já filmei, eu já joguei a câmera lá do outro lado, cara. Porque eu falei, vai entrar no gol, mas aí a bola bateu nas estruturas. Quase, olha o Rai, melhorou a equipe do Sport Venezuela. Sobra lá com o Maicon pelo lado direito, bola pelo meio, ele vai tentando fazer a graça, volta todo o jogo aqui no Rai. Rai faz o domínio, vai tentando avançar ali no pivô. Olha o Rai, vai chegando, pode ser agora, bateu pro gol, o Ademar faz a defesa. Faz a defesaça ali o goleiro Ademar, eu vou falar, hein. Que jogo é esse, meus amigos? Um jogo realmente de emoção, né? Um jogo de emoção, a galera vê, primeira partida, sempre é bom estrear vencendo. Enquanto isso, final do primeiro tempo, Elber Antunes, é com você. É isso aí, final do primeiro tempo aqui, Sport Venezuela 1, Coab City 2, a vitória aqui da equipe do Coab City nesse primeiro tempo. Só informando você, a galera aí que tá na audiência aí, a gente tá fazendo aí junto com a Redman, né, a Redman Store de Dourados aqui, nós estamos fazendo uma campanha aí, uma promoção, né, canal Rômulo Anunciação, Dourado Esportivo, Distrital News e Redman, aquele boné de qualidade ali. Quem tiver na audiência, marca aí, tira um print, faz um recorte de um gol, de uma narração, algo nesse sentido. Tira uma foto da sua televisão aí, da sua Smart TV, do jogo em si, qualquer jogo, serve do primeiro jogo, serve do segundo jogo e do terceiro jogo, marca lá, Redman Oficial, arroba Redman Oficial, arroba Elbentures 22, arroba Jamilton Barbosa e arroba Rômulo Anunciação Oficial para estar participando. Eu pedi para colocar todos, porque isso é igual um sorteio, você entendeu? Porque se não tiver os três, as quatro marcações, arroba Redman, arroba Elbentunes, arroba Jamilton Barbosa, arroba Jamilton B10 e arroba Rômulo Anunciação Oficial, não vale. Então é marcar os três do canal Rômulo Anunciação e marcar a loja Redman Store Dourados aqui, o Vinícius na audiência. Um grande abraço aí, a galera tá na audiência aí. Eu vou falar, dar aquele salve aqui pra galera do Baile do Havaí 100% Open Bar. Baile do Havaí 100% Open Bar, local Clube Indaiá, 16 de março, 22 horas. Faça já o seu pedido, 67999590090. Realização, Esperte Petiscaria e Chiquinho Produções. Garanta já o seu convite, garanta já a sua mesa. Baile do Havaí 100% Open Bar.
cerveja, vodka, citros, água e refrigerante à vontade. Baile do Avaí 100% Open Bar, local Clube Indaiá. 16 de março, realização Esperte Produções, Esperte Petiscaria Chiquinho Produções. É isso aí, pessoal, estamos de volta aqui, para o segundo tempo entre as equipes aí do Sporting Venezuela e do Coab City. Um grande jogo, com certeza você vai acompanhando aqui com a gente. 2-1 é o placar do jogo até o momento. A equipe do Sporting Venezuela cresceu no jogo, né? Fez o gol ali e agora começa o segundo tempo. Para você ligado aqui no canal Rumo à Anunciação e ligado também aqui no Dourados Esportivo, melhor site esportivo de Dourados. Bola fica aqui pelo meio. Passou aqui, vai ficar em lateral. É o Rai que vai para a cobrança. O camisa número 20. Ele volta o jogo. Trabalha ali pelo meio a equipe do Sport Venezuela. Tem oportunidade aqui com o Maicon. Tentou avançar. Ali o Maicon. Ela fica em lateral aqui. Quem vai para a cobrança é o Matheus Rossetti. Bola pelo meio. Tentou lá o Matheus Rossetti. Trabalha o jogo. Volta. Recomeça aqui com o Cachu. Cachu, trabalha o jogo aqui com o Matheus Rossetti. Vem o jogo ali com o Negueba. Negueba trabalhou pelo meio, tentou ali a equipe do Coab City. 2-1 é o placar, serão mais 20 minutos de pura emoção para você ligado aqui com a gente. Bola trabalha aqui a equipe do Sport Venezuela. Bola pro meio, vai tentando ali. Fica tranquilo para o goleiro Adema. Um jogo onde vale 3 pontos. Estrear vencendo é sempre importante, né? Uma estreia de competição. Muito bom, muito importante. A vitória é sempre importante em qualquer competição, em qualquer fase, né, Jamilton? É isso aí. Tentou lá o domínio. Mexeu bastante a equipe do Coab, né? Do início do jogo ficou só o Negueba, né, Elvis? Só o Negueba ali, mexeu bastante ali, mudou ali o Matheus Ossetti, o Cachu. E tá em campo, em quadra ali também, o Camisa 11 ali, que eu não sei o nome dele ali. Douglas, né? Mexeu 3 ali, né? E já. O técnico Gustavo voltou com a sua equipe ali. Ele vai colocar o José Manuel, que pra mim é um dos melhores jogadores do Sport Venezuela também. O camisa número 28, o ligeirinho, que tá no banco. Vai voltar ali ele. Bola fica ali com o Douglas, vai avançando pelo meio. Tentou trabalhar quase de bico ali a defesa do goleiro Juan. E ele já tenta a jogada. Olha a equipe do Sport Venezuela, bateu pro gol. Adema faz a defesa, tranquilo ali o goleirão. Já deu a bola aqui no meio. Fica ali a equipe do Coab City. Ficou no chão, caiu sozinho, já começa ali a equipe do Sport Venezuela, bola pelo meio, pode ser agora, bela jogada, vai chegando o Maicon, bateu pro gol, defesaça do goleiro, estava lá o Adema, chegou chegando ali a equipe com o Maicon, Elbio. É, chegou chegando bem ali a equipe do Sport Venezuela, quase faz o segundo gol de empate. Tem um rapaz aqui que tá falando aqui que não é Cachu, é Pikachu, mas ele falou Cachu. É, vamos ver aí, é. Camisa número 4. Vamos perguntar pra ele já ali. Bola fica lá com o Negueba. Trabalha o jogo aqui com ele. Cachu ou Pikachu? Olha ele aí. A bola recomeça aqui o camisa número 4. Trabalha o jogo no setor direito com o Negueba. Já deu a bola ali no meio. Vai chegando o Douglas. Pode ser agora. Bateu pro gol. Explodiu na defesa. E aí vem contra-ataque. Bola pelo meio ali. Tenta trabalhar aqui com o José Manuel. Perdeu. Vai chegando agora. Bateu pro gol. Explode ali na defesa. E essa foi longe. Alô, Tireu. Sirva-se de gandula, meu garoto. Porque a bola foi longe. A bola foi longe, 2-1 é um placar, já era de se esperar um grande jogo entre Sport Venezuela e a equipe do Coab City. Negueba, fica com ela, José Manuel em cima dele. E aí, ficou com o José Manuel, avançou, bola pelo meio, quase. A contenção ali do camisa 11 Douglas ia, pediu ali a mão, a arbitragem não marcou, não foi, né? Seguiu a jogada da equipe do Sport Venezuela. A bola já sobra lá com o Matheus Rossetti.
tenta trabalhar o jogo aqui com o Cachu ou o Pikachu. Bola pra frente, perdeu ali pelo meio, e aí recuperou, olha o Sport Venezuela, vai avançando, recuperou ali o Rossetti, Matheus Rossetti vai avançando, bola pelo meio, tem a oportunidade, bateu pro gol, Juan em dois tempos, faz a defesa tranquilo ali para a equipe do Sport Venezuela, mas já perdeu ali no meio, porque sobrou aqui com a equipe do Coab City, recomeça o jogo aqui com o camisa 10 Negueba, vai tentando avançar, deu a bola ali no Douglas, Douglas fica com ela, Negueba bateu pro gol de canhota, longe do gol, ali 2-1, jogo movimentadíssimo nessa segunda etapa, Elbio. É, jogo movimentado ali, a galera tá falando pra mim perguntar pro técnico do Coab City. Se é Cachu ou que Cachu. É, vamos perguntar lá. Ô, fera, vamos perguntar pra ele ali, olha ele aí. Vai bola pelo meio, vai avançando. A equipe do Coab City faz o domínio, segura ela, voltou todo o jogo no Negueba, o Negueba deu lá na frente, ela fica com o José Manuel, driblou bonito, pode ser agora, sobrou lá com o Rossetti, bola pelo meio, vai trabalhando e aí sobra com a equipe do Coab City, Cachu deu a bola, vai chegando, bola pelo meio, recuperou, olha o contra-ataque aí, 3-1, vem a equipe do Sport Venezuela, vai trabalhando pelo meio, deu passe de cabeça, perdeu! Aí não, Elbio, 3-1, superioridade numérica em fazer a jogada dessa, não quer vencer o jogo. Não pode perder uma oportunidade dessa, saiu 3-1 ali, era a oportunidade de fazer o gol de empate, perdeu ali. E quem não faz, toma, né? Tem que tomar muito cuidado agora, porque tem esse detalhe, quem não faz, toma. Oportunidade duas vezes ali da equipe do Sport Venezuela, não concretizou e gol. Tomar muito cuidado ali. E aí já vai voltando o esquadrão da equipe do Coab, né? Vai voltando Ebinho, vai voltando Filipinho. E aí tinha que ter feito o gol a equipe do Sport Venezuela, porque vai complicar, né? Praticamente a equipe reserva do Coab que tinha entrado ali. Bola aqui com o Cachu. Bola pelo meio. Opa, que isso? Foi de estralar ali, rapaz, esse jogo de corpo, hein? Ô, Rafael! A bola fica ali com a equipe do Coab City. Vai trabalhando com o Ebinho. Ebinho faz o domínio, segura, pensa o jogo, trabalha lá com o Negueba, camisa número 10. Ele vira o jogo. E aí perdeu pelo meio. José Manuel sobrou sozinho, bateu. Ademar faz a defesa. Saiu o goleirão, saiu fechando tudo, quase. Vai perdendo um caminhão de gol, Elbio Antunes. Não pode, né? Olha lá. Pegando pra fora. Mais um, né? Mais um. Mas saiu fechando o Ademar. Não pode, Elbio. Não pode, é. Quarta oportunidade. Quarta oportunidade. O que ele deu ali? Defesaço do Ademar ali, né? Bola sobra ali pelo meio, ali com o José Manuel, ligeirinho da equipe. Olha ele de novo aí, bateu pro gol, explode na defesa. Agora quem vem é a equipe. Que isso, cara, de bico e tudo mais, caneleira voou. Jogo pegadaço ali. Pegadaço da equipe. Rafael. Do Sport Venezuela e também da equipe do Coab City. É Pikachu ou Cachu? É Pikachu. Aí tá dito aí, a galera que respondeu nos comentários deve ser colega, conhece. Então é Pikachu, camisa número 4. A bola começa ali com a equipe do Sport Venezuela. Tenta trabalhar, recuperou aqui o Rossetti, deu a bola. Rossetti vai levando, tem a oportunidade, bateu pro gol. A bola passa à esquerda do goleiro. Quase um jogo no segundo tempo, onde foi pra cima a equipe do Sport Venezuela, mas não concluiu em gol, que é o mais importante do futebol. É, quatro oportunidades ali que não pode perder, né, Jamil? Quatro oportunidades ali claras ali e acabou perdendo e segue com o Abcite. A equipe do Sport Venezuela levou na velocidade, vai avançando, tem a oportunidade, pode ser agora. José Manuel bateu pro gol, pra fora! Não pode desperdiçar. Uma, duas, três, quatro, cinco oportunidades perdidas só na segunda etapa, Elber. Não pode, né? É jogo que se você perde oportunidades, você pode perder um jogo aí por 2-1, que teve no mínimo cinco oportunidades aí pra você fazer claras, né? Claras de gol ali, que poderia pelo menos empatar o jogo, agora complica demais ali, mas o jogo ainda tem muito tempo pela frente. É isso aí, recomeça ali com o Pikachu, ele vai avançando, tem a oportunidade, deu a bola ali no Ebinho, ele é perigoso, Ebinho, chegou ali a marcação, cirúrgico na marcação ali o Rai. É 2-1 no placar, um jogo realmente muito apertado, como foi o primeiro jogo que você acompanhou aqui também entre Magnus e Cachoeirinha. A bola sobra ali em lateral, Pikachu vai pra cobrança, trabalhou aqui com o Rossetti tenta, Pikachu bateu pro gol, defesaça do goleiro Juan, já sai jogando, olha o contra-ataque aí, é um jogo lá e cá, vem a equipe do Sport Venezuela, vai trabalhando, tem oportunidade ali com o Jesus, Jesus pelo meio, trabalhou e aí mal no passe lá pro José Manuel, mal no passe. Uma cena aqui
No Complexo Esportivo Jorge Antônio Salomão, o Xuxa está com dengue ou dengue? Porque aqui está Marcos Esposa, está Lucão, está Xande e o Xuxa não está lá, está doente mesmo. Está doente mesmo, porque, rapaz, a galera que acompanha aqui, o bonde do Marquinho, o bonde do Xuxa está em casa. Xuxa, melhoras, meu amigo, você está com dengue, é dengue, é isso aí mesmo. Xuxa que eu encontrei lá no Açaí, eu acho que ele trabalha lá, né? Aí chegou aí, ó. Olha quem chegou aí. Bora Bill! É o Bora Bill? É o Bora Bill, ele quase me derrubou aqui, bicho. Pessoal, desculpa aí, o rapaz pegou aqui na... Aí, Boca Oca lá de Fátima do Sul? É aquele lá, ó. Boca Oca vai estar lá na Copa dos Campeões em Maracaju. Com certeza, Várzea TV, nossos colegas estarão lá ao vivo. A bola sobra aqui com a equipe do Coab City, boa bola lá no setor ofensivo, sobrou com o Isaac, perdeu a passada e aí vai sobrando pelo meio, na raça e na coragem, tenta sair a equipe do Sport Venezuela, mas ela fica em lateral lá com o Ebinho, a bola em lateral para o Sport Venezuela, em cima do lance estava lá o Wagner Barbosa, né? E o que grita o torcedor do Sport Venezuela é incrível, né? Torce bastante, né? Torce bastante aqui, time do Sport Venezuela aqui, a torcida está em peso aqui, rapaz. Vem pro jogo aqui com bola pelo meio, ali tentava o José Manuel, perdeu a passada, errou o passe também aqui o Rossetti. A bola sobra aqui pelo meio e aí mais um. Aí não, meu amigo, é a regra, é o futsal, ele é mundial a regra, né? É, mundial. Não pode errar, pô, aí não. A bola sobra ali do setor defensivo com a equipe do Coab City, Isaac, Filipinho. Faz a jogada, tentou, aí não, Filipinho, perdeu feio, sobrou pelo meio, pode ser agora, vai chegando, livrou o goleiro, vai chegando, saiu o goleiro e tira a defesa. Sobra aqui agora com o Rossetti, vai avançando, bola pelo meio, Ebinho faz o domínio, se segura, volta todo o jogo ali no Isaac. Isaac vai trabalhando, deu lá no Ebinho, a bola pelo meio, tenta o passe na paralelo, não conseguiu, ela fica em lateral para a equipe do Sport Venezuela. O Rafael Sarati tá falando aqui, o nojento tem nome. Nojento tem nome, o nome dele é Felipe, meu amigo da UFGD, goleiro, cara, goleiro lá na geografia da UFGD, grande galera do Várzea TV, nossos amigos lá de Maracaju, o Nojento tem nome, é, com podcast daqueles agora, hein, que estrutura a galera faz lá na Arena Maracaju, né, velho, como que pode, hein, uma arena daquela em Maracaju, nosso ginásio municipal, nada ainda, Ventura. É, mas já sai, vai sair, faz o L de Languedes. A bola sobra aqui agora com o Filipinho, vai avançando, tem oportunidade aqui pelo meio, a equipe do Coab City, deu a bola ali no Ebinho, faz o pivô, vai girando, falta nele, nada marcou a arbitragem, vai sobrando ali, que isso, Juan, o Juan ia saindo ali com tudo, e aí pedido de tempo, Elber Antunes, o que você tá achando do jogo até agora, Elber? Jogo bom, mas a equipe do Sport Venezuela, ela poderia estar muito melhor nesse jogo. Muito melhor, porque oportunidades claras ali, no mínimo 6 oportunidades de frente com o goleiro, acabou perdendo ali esses gols e não pode perder, e tá perdendo o jogo por detalhes ali, detalhes individuais da equipe do Sport Venezuela. Com certeza, o Isaac reclamou ali, o Douglas reclamou, o Ebinho também, eu também achei falta nessa jogada do Ebinho. Ele foi girar ali, o árbitro em cima do lance não marcou, é aquilo, né, interpretação, quem somos nós, né? Nós fizemos cursos de arbitragem, mas o Serginho achou que não foi. A bola continua agora com o Sport Venezuela. Vê o tempo de jogo para nós aí, Alberto Antunes. A bola fica em lateral para a equipe do Sport Venezuela. Vai autorizar lá, 10:50, restando 9 minutos e 10 segundos para o final do jogo. A bola fica lá com o José Manuel, tenta passar na paralela, deu certo, vai chegando a equipe do Sport. Tem a oportunidade, fica em tiro de meta para o goleirão Adema. Ele dá uma dema, vai sair jogando. Sobra ali com o Filipinho. Volta todo o jogo ali no Rossetti. Rossetti pelo meio. Deu aqui no Ebinho. Vai avançando. Boa bola. E aí ela ficou em lateral. Lateral para a equipe. Ou falta? Falta para a equipe do Coab City, né? E falta. Falta para a equipe do Coab City. E Leide tá falando aqui. Joelle Tigil. Tá mandando um abraço e coraçãozinho pra ela aqui. É o capitão, o Joelite. Bola pra frente, vai sobrando, tentou o drible, pode ser agora, bateu pro gol na trave! Ia chegando a equipe do Sport Venezuela na trave com o Eduardo, mas já vem ali o Ebinho pelo Coab City, bola pelo meio, vai chegando, tem a oportunidade, já recuperou. É um laicaque danado, vem pro jogo a equipe do Sport Venezuela na velocidade, pode ser agora, bola pelo meio, cirúrgico no toque ali, o camisa número 22 do Isaac.
Que jogo é esse? Que fôlego é esse, hein? Lá e cá, numa quadra desse tamanho? Lá e cá, mas a equipe do Coab City tá meio que nas cordas, né? A equipe do Sport Venezuela tá pecando na finalização. Olha lá. Vai certo. Chegando, bola pelo meio. Pode ser agora, bateu pro gol, pra fora. Em 7 oportunidades. Oito oportunidades, não faz o gol. Se trabalhasse na Volks, fazia? Fazia bastante gol. Anderson Cáceres na audiência. Anderson Cáceres, espera aí, tá com a gente aqui também acompanhando esse grande jogo. A bola sobra aqui com a equipe do Sport Venezuela. Quem estava aqui com ela era o camisa 5, Jesus. Ela fica aqui em lateral, já trabalha ela com um ligeirinho, o José Manuel. Ele vai tentar ir pra cima lá do Felipinho, volta todo o jogo aqui no raio. Camisa número 20, o atleta da galera. Deu a bola ali, mal no passe aqui na paralela, o raio. Ela fica lá em tiro de meta. Pressa é o que não tem o Adema nesse momento. Ah, não tem nenhuma, né? O time tá nas cordas, a equipe do Sport Venezuela pressionando e ele tentando ali apagar o fogo ali do Sport Venezuela com essas oportunidades ali, né? Com 8 oportunidades, vamos dizer, 6 oportunidades claras, outras oportunidades mais ou menos ali, mas era pra estar um jogo já diferente, né, Rodrigo? Com certeza, era pra estar um jogo diferente. Olha ali de novo, vai tentando chegar, mas sobra com o Isaac. Isaac fica com ela, vai ter que tirar de qualquer jeito. Perdeu no meio, sobrou com o Jesus. Pode ser agora, sobra o José Manuel. Bola pelo meio, vai avançando, tentou o X1 ali. Ganha lateral a equipe do Coab City. E já sai jogando, olha o contra-ataque aí. Passou o Felipinho na velocidade, Ebinho pra ele. Voltou o Ebinho pelo meio, perdeu a passada. E aí sobra com o Ebinho de novo. Vai chegando, saiu o goleiro por baixo. Ela fica em escanteio para a equipe do Coab City. Escanteio para a equipe do Coab City, que vence por 2-1 no segundo tempo. Muito melhor a equipe do Sport Venezuela, mas não converteu em gol. Um primeiro tempo bem jogado pela equipe do Coab City, onde fez seus 2 gols. Escanteio, quem vai lá pra cobrança? Que isso, Wagner Barbosa mandou de chapada pra cá. É escanteio, vem pra bola ali o Felipinho, deu ali no Neguema, foi assim que saiu o primeiro gol, mas perdeu. Vem pra velocidade, olha a equipe do Venezuela aí, Sport Venezuela com o Maicon, vai chegando, bateu pro gol, saiu o goleiro. Estava lá o goleirão Adema, defesaça, mais um gol perdido, pode se considerar, porque se ele cava ali, ela já viu o gol, é caixa, meu amigo. Porque a bola sobra pelo meio, pode ser agora, bateu pro gol. Sport Venezuela, comemoração a la CR7, foi dele Eduardo pro fundo do Barbantiel Beltune. Golaço ali, depois de perder quase 9 oportunidades, a equipe do Sport Venezuela consegue o empate, Jabilton, consegue aquele empate para tentar mudar e joga a equipe do Coab City nas cordas. Sport Venezuela 2! Coab City 2, jogão, Jamilton! E a comemoração do garoto do camisa número 7? Sim! Sim, que isso! Fundo do barbante! 2-2 no placar, cresceu no jogo a equipe do Sport Venezuela, vai fazendo a alegria do seu torcedor presente aqui, 14h45 jogado, vai fazendo a alegria do seu torcedor presente aqui no Complexo Esportivo Jorge Antônio Salomão, vai fazendo a alegria do seu torcedor lá na Venezuela, é o Sport Venezuela que cresce no jogo, Ebinho vai sair jogando para a equipe do Coab City, que vai precisar de muito, porque a raça e vontade da equipe de Venezuela é demais, vem pro jogo, trabalha ali o Isaac, deu lá no Negueba, bola pelo meio, vai chegando ali o Ebinho. O jogo é bom, 2-2 é o placar. Negueba trabalha aqui no Felipinho. Mal no passe. Tem mais um jogo. Lembrando pra você que tem mais um jogo, viu? Daqui a pouco tem mais um jogo. Fica com a gente aí. Olha a bobeira. Chega lá o José Manuel. Quase. Que jogo é esse, Elber Antunes? Jogo bom. Jogo importantíssimo aí. A equipe do Sport Venezuela conseguiu o segundo gol ali. Depois de perder 8-9 oportunidades ali, a equipe do Coab City vai às cordas ali por enquanto, Jamilton. Mas tem muito jogo pela frente. Tem muito jogo, restando mais de 5 minutos ainda. Olha lá o goleirão Juan, bola pra frente, não desiste nunca a equipe, ficou só no corpo, nada marcou a arbitragem, vai chegando, bola pelo meio, Felipinho recuperou, já trabalha ali com o Isaac, vai avançando na velocidade, é impressionante a garra das equipes, vem pelo meio, olha o Isaac, avançou na velocidade, vai chegando, raio, cirúrgico raio ali na marcação, e aí caiu sozinho, trupicou o raio, né? Foi falta, trupicou não, chegou atrasado ali o Isaac, Elvio. Ele deu um toquezinho, né, na hora que o Rai tava saindo, ele deu um toquezinho na perna do Rai ali, acabou derrubando ele, 2-2 ao placar. Cortou um contra-ataque da equipe do Sport Venezuela, que mal no passe, sobrou, Negueba bateu pro gol, de novo pra fora!
Na primeira oportunidade, uma defesaça do goleiro Juan. Depois o Negueba chegou. E aí, ameaças e ameaças, Elbio Antunes. É, ameaça ali. O Juan ali tá ameaçando o Negueba ali. Eu não sei o que, que aconteceu ali hoje, amigo. Talvez teve uma provocação. Aí o Juan no seu linguajar falou aquelas palavras carinhosas de amor, afeto e carinho pro Negueba, né? Aí em cima do lance o Wagner Barbosa foi lá e falou com ele. Tá tudo certo ali, vai recomeçar o jogo ali a equipe do Sport Venezuela. Bola pra frente, vai chegando. Quase que consegue o domínio, caiu lá na arquibancada e já... e já atrapalhou totalmente lá as redes, né, que cercam aqui o complexo esportivo do futsal. E a torcida grita, e a torcida faz barulho. Isso é Liga Futsal Dourados. Bola sobra ali com o Ebinho, vai tentando, Ebinho ganhou na velocidade, tenta o passe no meio, o Michael Cirúrgico estava pelo meio. Não é só venezuelano não, viu, Elbio? Tem muito torcedor que parece que não torce pro Coab, viu? É, tem muito torcedor ali que tá do lado do Sport Venezuela. É, aquelas rivalidades bairristas, com certeza. A bola sobra pelo meio ali, com camisa número 17, que é o Paulinho. Já deu o passe lá na frente, e aí o Felipinho não alcançou. Um salve aqui. Diga. O Igor Gonçalves está aqui. Elbio Antunes manda um salve pro Ari, o meu eterno reserva na equipe do Tec Dourados. É, depois que nós começou as transmissões, o bom que nós pode mentir pra caramba. Sabe o que eu falei ali? Faria que nem um Jamil Gol. Só quem viu, cara. Aí agora você falando do eterno reserva. Olha o Ebinho, vem pro jogo, Felipinho pra fora. Pegou por baixo ali o Felipinho. Já estava vendido o goleirão Juan. Que é isso, meu amigo? Quase é chegando a equipe do Coab City. Tem jogo ainda, 2x2 é o placar. Bola pra frente ali. Não ficou satisfeito ali o CR7 Eduardo, né? Não ficou. 18 minutos jogado. Lembrando que o último é cronometrado. Bola sobre ela com o Ebinho, faz o domínio, dominou na caixa. Segura ela, bola pelo meio. Boa bola no Negueba. Ebinho passou na velocidade. Negueba deu aqui no Felipinho. Felipinho segura ela, vai avançando, faz a jogada, tenta o X1. Deu no Ebinho. Ebinho fica com ela, volta todo o jogo aqui no Felipinho. Vai dando opção lá do outro lado. O Paulinho. Negueba. O Paulinho passou. Boa bola. Sobrou no Ebinho. Recuperou legal ali. Aí. Falta nele. Chegou atrasado o Ebinho, né? Falta ali. E o Ebinho fica possesso ali com o Wagner Barbosa. A Tati Lucas tá falando agora. Entrou o melhor Paulinho. O Paulinho. Olha ali. O Ebinho deu no Felipinho. Bateu pro gol. Pra fora. Que é isso? Bola pra frente. Vai sobrando. Diga, Elbio. É, rapaz, o Felipinho já perdeu duas oportunidades ali também, hein, Jamilton? E daqui a pouco tem Casabella, daqui a pouco tem Brasilita. Grande jogo, você vai acompanhar com a gente. Já recupera a equipe. Que isso? Deu de graça, bateu pro gol! Juan faz a defesa! Que bobeada do setor defensivo do Sport Venezuela! É 2x2 no placar, veio ver o tempo aqui, já estamos no cronometrado. Um jogo daqueles de emoção, é só aqui no canal Roma, anunciação, bola pelo meio, vai chegando, bateu pro gol! Juan de novo faz a defesa! O que vai pegando o goleirão Juan é brincadeira! Agora nesse final de jogo, bola pelo meio, bateu pro gol! Juan pelo chão, olha aí, pode vir contra-ataque, deu no ligeirinho aqui, vai sobrando, bola pelo meio, deu certo, Maicon vai avançando! Felipinho só na bola, segue o jogo, segue o baile, já deu a bola no Negueba, vai avançando, Negueba bateu pro gol, bateu pra fora! Emoção é o que não faltou nos dois jogos até o momento. Daqui a pouco tem jogão também, estreia do uniforme aí do Móveis Casabella, grande uniforme, bola pelo meio, vai avançando aqui agora com José Manuel, bola pelo meio, segurou, não pode perder, e perdeu porque sobrou com o Felipinho na velocidade, Raí chegou atrasado ali o Raí, sobrou com o Felipinho, bola pelo meio, Negueba bateu pro gol, bateu pra fora! Que é isso, meu amigo? Show de gols perdidos hoje, hein, Jamil? Show de gols perdidos. Vai chegando, Maicon, bola pelo meio, recupera a defesa, vai sobrando, sobrou o José Manuel, ele é perigoso, ligeirinho, vai avançando, levando um por um, olha, ele é perigoso, foi de novo, faz o drible, a marcação em cima dele, do Paulinho, recuperou, sobrou com o Rossetti, e aí, final de jogo! Final de jogo, 2x2 é o placar, é o Bentunes. 2x2, jogo emocionante, a Tati Lucas tá falando aqui, inimigos do gol aqui, 2x2 é o placar, já nós temos mais um jogo aí, fica aí, e já voltamos aí, fica você aí ligadão. Quer pegar a escalação? Eu vou lá pegar. Pode ser também, então.
Fala pessoal, estamos de volta aí para o terceiro jogo da noite. Para você que acompanha com a gente aqui no canal Roma Anunciação, para você que acompanha com a gente aqui no Dourados Esportivo, lembrando mais uma vez aí da nossa promoção aí em parceria com o nosso patrocinador, a Redmi Store, tá? É, você que tirar um print aí da tela, você que está acompanhando o jogo, você que gravar a tela e marcar no Instagram aí, Jamilton B10, Elber Antunes 22, Roma Anunciação Oficial e Redman Oficial, você vai concorrer a um boné aí, né, das melhores, com certeza, da melhor marca que a gente tem no município de Dourados. Então, o El fez um vídeo aí do boné que vai ser sorteado aí, top dos top, depois vai ser lançado no aplicativo. Dá uma conferida no seu Instagram aí, a galera já tá marcando? A galera já tá marcando. Então você vai concorrer aí a um boné oficial da Redman, um boné oficial. Faz a sua parte aí, compartilha aí no Instagram, dá um print da tela, grava a tela e marca a gente aí. Jamilton B10, Elbio Antunes 22, Rômulo Anunciação e também marca a Redman Oficial. A equipe do Casabella teve que trocar o uniforme ali, né? Ia estrear o seu novo uniforme, né? Agora teve que trocar para esse uniforme, dá muita sorte para essa equipe, viu? Atual vice-campeão da Liga Futsal Dourado, né? E também tá ali a equipe do Brasilitar, é isso, Elgo? Brasilitar RH Construções. Brasilitar que pronuncia, isso. Então. Essa equipe que é tradicional da liga também. Joga ali naquela escola, ali próximo do da Elza Farias, ali, como que é? Tem escola ali, esqueci o nome, cara. É muitas escolas em Dourados. Então, assim, hoje a Liga Futsal chega a um nível realmente diferenciado com arbitragem. A gente sabe que hoje Dourados tem mais de 60, 70 times de futsal, né? Equipes que participam realmente. E o canal Romulo Anunciação está aqui para isso. Seja qual for a competição, em qual local que for aqui dentro do município, até mais próximo, a gente vai e vai fazer os jogos. Zé Bantunes, é com você passar a escalação das duas equipes aí. É isso aí, Jamilton Barbosa! Estamos aqui no Complexo Jorge Antônio Salomão para passar as emoções de Brasilitar RH Construções Imóveis Casabella. É jogão Liga A de Futsal, Liga Futsal Dourados. On fire no canal Rômulo Anunciação, Dourados Esportivo, Distrital News. E já vem as escalações aqui, o Brasilitar. Pode falar. Camisa 13. Segura aqui só um pouquinho aqui. Sim, já o Elber vai ver ali. Enquanto isso, a gente vai ler um comentário aqui, o pessoal pedindo aqui ajuda, né? A Eli Santos, se você subir aí no Facebook, você vai ver esse pedido de ajuda, né? Em Dourados, muitas pessoas ajudam, como foi o caso do CRB, a equipe do Vulcanos, né? Então você pode ler esse comentário aí que tá acima, né? E pode ajudar a Eli Santos, que veio pedir socorro aqui no Facebook, né? Situação muito difícil, com certeza, mas você queira ajudar, tá o Pix aí também na sua tela. Continua, Elvio. É isso aí, vou passar as escalações aqui, Jamilton, o pessoal veio aqui mudar, né? E vamos passar aqui, Brasilitar RH Construções. O goleiro 1 é o Sandro, o 01 é o Naldo, 8 Jean, 3 Gabriel, 9 Ricardo, 7 Ronei, 17 Timerson, 10 Thiago, 20 Matheus César, 5 Jorge, 20 Matheus César, 5 Jorge, 12 Jeff, 6... Peraí, deixa eu ver aqui. Jean, 18 Lucas, o técnico é o Leonardo. O auxiliar é o Undergol. Esse é o Undergol, aquele mesmo que não faz gol. Móveis Casabella vem com 1 Gustavo, 15 David, 3 Felipe, 6 Wesley, 14 Ponte. Começa o jogo aqui. 11 Cirilo, 8 Caio, 10 João Ítalo, 9 Furigol, 7 Jean, 5 Gabriel, 2 Gabriel Henrique, o técnico é o Danilo. Já começa ali o João Ítalo, já chega, domina, falta marcada em cima do camisa 6 ali, o Wesley da equipe do Móveis Casabella. A galera teve que trocar, geralmente o camisa 10 é o Wesley Rotelli, ele teve que ficar com a 6. Não, mas já era João Ítalo mesmo. Então já veio, reforço, João Ítalo. Tomou a 10 no que? Isso, eu vou coordenar. Veio o Caio, fez a batida, vem Furigol. O Furigol já domina, toca no João Ítalo. Ele chega, domina, faz a jogada com o Caio. O Caio já traz aqui, recolhe aqui pela quadra defensiva.
faz a jogada do outro lado, João Ítalo, camisa 10. Vem ali, já domina, furigol. O Wesley Ropelli do outro lado, ele já chega, já domina. Ele leva ali pelo setor ofensivo, quadra ofensiva, faz o toque na frente, o João Ítalo. Chega, a zaga ali, corta. Corta de qualquer maneira, joga pela linha lateral. É lateral ali para a equipe do Móveis Casabella, já muito Barbosa. Atual vice-campeão Móveis Casabella, entra como favorito no jogo, né? Mas é a grande equipe tradicional já da Liga Futsal, a equipe do Brasilitar, RH Construções. Com certeza teremos um grande jogo, Helgo. Vai para a bola aqui, chegou o Wesley Ropelli. Ele chega, já domina, faz o toque no Caio. O Caio chegou, dominou, joga no Furigol. O Furigol chegou, faz a pisada, vai em cima de dois. Ele gira, ele faz a batida pra fora. Primeira oportunidade ali da equipe do Móveis Casabella, Jamilton Barbosa. Quase o primeiro gol, Furigol ali. Especialidade dele, né? Ele que também joga pra equipe do Leiva, da Getsel, né? Ele é um pivô nato, o Furigol. Ele já chega, já recupera a bola, já toca no João Ítalo. Já joga no Caio. O Caio gira do outro lado, Wesley Ropelli. Faz o domínio, faz a pisada, joga ali com o João Ítalo. Ele faz a jogada aqui pelo lado, chega, domina. Vem ali o Wesley Ropelli, já chega, faz a jogada com o Caio, bateu! Que golaço! Gol! É do Móveis Casabella! Caio! Abre a lata do goleirão! Sandro, 1-0, Móveis Casabella, em cima do Brasilitar RH Construções. A batida, faz a defesa ali o goleirão, Jamilton Barbosa. O Caio já acertou um balaço e abre o placar aqui. Que golaço, né? Do meio da rua, pegou bem na bola, sem chance para o goleiro. Apesar que foi no meio ali, né? Você que é goleiro, entende um pouco mais. Golaço, 1-0 para a equipe do Móveis Casabella. Golaço do Caio, golaço ali, o Caio já chega, já faz o domínio, já tenta a jogada com o Ropelli, chegou, roubou a bola, vai pra cima, bateu, defendeu, Gustavo, faz a defesa ali, não pode perder esses gols, chega o Thiago, tenta a jogada ali, a bola saiu, linha lateral, lateral, Móveis Casabella. 1-0, Móveis Casabella em cima do Brasilitar RH, Construções, Furigol. Faz o domínio aqui pela quadra defensiva, já joga pro Ropelli. Ele tenta a jogada, abriu espaço, perdeu. Faz o toque aqui, já fica com a bola dominada aqui. O camisa de 8, o Lucas chegou, fez o toque ali na frente, a bola saiu. Linha! Linha de fundo ali. Ricardo ali tá na bola. É o camisa 9 ali, o Ricardo. Ele vai pra bola, vai fazer jogada, bate ali. É o camisa 18, o Lucas fez a batida. Tá o Thiago ali, tá o Ricardo também. Vem abrindo aqui. Vem tentar achar um espaço, uma brecha. Chegou, a bola pegou ali. Ah, pediu espaço. Pede espaço ali. Vai fazer a cobrança o Lucas. Joga com o Thiago, volta no Lucas. Chega ali, já aperta ali o Ropelli. Wesley Ropelli já recupera, joga no Caio. Abre no Furigol. O Furigol chega, já faz o domínio. Abre espaço, Caio. João Ítalo. Gira a equipe do Móveis Casabella. Joga ali com o Ropelli. Ele joga aqui do outro lado com o João Ítalo. Abre espaço, joga lá com o Furigol. O Furigol chega. Já faz o domínio, leva para a quadra defensiva. Já abre com o João Ítalo. Já joga no Wesley Ropelli. Ele chegou, fez uma jogadaça. Pisou. Leva para a linha de fundo. Chega, para, pensa, organiza. Toca aqui no Caio. O Caio vai para a batida. Defendeu o goleirão, Sandro. É o meu. Danilo Dias, golaço ou frango? Eis a questão. Rafael Sarati é o goleiro do Palmeiras que está no gol do Brasilito? Que isso? Eita. Olha a bola, chegou, bateu. Defendeu o Gustavo. É isso, Caio. Presta atenção, caiu no serviço. Rapaz, eu acho que foi igual o Everton, braço de jacaré. Ué, o que você acha? Golaço foi, né? Foi do meio da rua. Será que fez a lá Everton? Rapaz, o Everton não sei não. Ele foi com tanta sede ao pote que o Garra acertou-lhe uma paulada lá. Graças a Deus não perdemos. Vai pra bola ali a equipe do Brasilitar. Chegou, bateu, defendeu, Gustavo. Fica com a bola ali o Gustavo, já joga aqui pro Wesley Ropelli. Ele chega, faz a pisada, já organiza Móveis Casabella, faz o toque, João Ítalo.
O João Ítalo abre espaço, toca ali na quadra defensiva, chegou ali, tentou a jogada ali, o camisa 3 ali, o Felipe não consegue dominar, chega o Thiago, já domina o Felipe, e vai pra bola, dominou, leva na frente, chegou, defendeu o goleirão, a bola cai no pé do Thiago, chega, faz o domínio ali o Lucas, abre com o Thiago chega, pisa, para, organiza, já toca aqui atrás, já toca aqui pro camisa 5, aqui o Jorge já tocou lá na frente, ele tocou no Ricardo, o Thiago dominou, tentou a jogada lá na linha de fundo, chega, pensou, tocou ali, a bola vai saindo, linha de fundo, é tiro de meta ali pra equipe do Móveis Casabella, vai o Gustavo, faz o toque ali na frente, vem a bola aqui do outro lado com o João Ítalo, ele pisa, para, toca do outro lado, para com o Thiago, vem o Wesley Ropelli, perdeu a bola, chegou, fez a batida, falta! Falta marcada em cima do Jorge do Brasilitá. Já Milton Barbosa, falta perigosa. Bobiu ali o Wesley Ropelli, né? Podia sair tocando ali, tentou o drible e aí falta perigosa para a equipe do Brasilitá, que tem a chance de chegar ao empate, mas pode parar também, né? Boa atuação que vai fazendo o goleirão Gustavo. Gustavo ali, vem o Lucas para a bola. O Ricardo tá ali também, é falta marcada, é bola parada. Quem sabe na bola parada? A chance ali da equipe do Brasilitá, RH Construções. Vai o Lucas, fez o toque no Thiago, dominou, perdeu a bola. João Ítalo vai sair de frente pro gol. Olha a chance, olha lá, bateu pra fora. Perdeu João Ítalo. Oportunidade clara de gol do Móveis Casabella. Perde a chance ali, Jamilton Barbosa. É, cara. Chegou aqui o João Ítalo, uma jogadaça aqui pela esquerda, mas na hora de concluir foi mal. E aí o Roberto Vilhar falando, é motorista de Kombi o goleiro, que isso? Esse porquinho, uma lenda, vem ali, João Ítalo. O João Ítalo chega, domina, toca lá no Caio. Ele já tenta abrir espaço ali com o Felipe. Vem o Thiago, dominou, é jogada, é contra-ataque ali. É 3 contra 3, chegou o Lucas, toca no Thiago. Pensou, toca pro meio, não, jogou atrás, Lucas fez a jogada, linha de fundo, fez o cruzamento nas mãos do goleiro Gustavo. Tranquilo, o goleirão Gustavo fica com a bola dominada ali, ele já sai jogando com o Caio. O Móveis Casabella vai girando, abre com o Caio, toca ali no Wesley Ropelli. Ele tenta a jogada lá na frente, a bola vai ficando nas mãos do Sandro. Fabinho falando aqui, Thiago tá acabando com o time do Brasilitá. E o Matheus Santos falando, o Calvão do Caio tá on, hein? Alá Neymar, né? É, isso aí, fez a jogada lá na frente, Ricardo bateu pra fora. Pra fora do gol ali, oportunidade ali, o Furigol vai voltar. Quem vai sair ali? É o meu, Pedro Henrique passou aqui também com a gente, Remerson Reis, né? Toda a galera aqui acompanhando esse grande jogo, a gente agradece demais a audiência. Obrigado a galera que tá na audiência aí, é Liga A. Vem com a bola dominada, chega, faz o toque, abre espaço. O Felipe tentou a jogada ali, a bola sobrou ali pelo meio ali. Já fica com o Thiago. O Thiago vai levando ali o Brasilitá, RH Construções. Abre, pisa Ricardo, toca no Thiago, já toca errado. O Felipe vem, Thiago recupera. Vem ali a equipe do Brasilitá, toca na frente, Lucas, Ricardo. Fica com a bola dominada, já abre espaço aqui do Jorge. O Jorge fez a batida, tranquilo, Gustavo. Fica com a bola ali o Gustavo, já sai jogando com o Wesley Ropelli. Ele fica com a bola dominada aqui pela quadra defensiva, já acha o Furigol. O Furigol dá aquela balançada no corpo, vem João Ítalo. O João Ítalo jogou pro Furigol, bateu na trave! Defende na primeira oportunidade o goleirão Sandro. Na outra, tira a zaga de qualquer maneira, joga pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio ali pra equipe do Alves Casabella. E vem o Gustavo, goleirão, chega, faz o passe no Caio. Ele vai soltar o pombo daí, não, pisou, tocou. João Ítalo, abre com o Ropelli, joga com o Caio, ele toca errado, Caio, presta atenção no serviço, Caio. Romarinho, irmão do Jorge, tira ele, já tá cansado, já tá impaciente o torcedor do Brasilitá aqui, viu, Evo? Olha o Romarinho, vem a bola, tenta a jogada ali, chega o Furigol, já vem com o Ropelli, pisa o João Ítalo, o sistema defensivo trabalhando, já entra aqui o camisa 5 aqui da equipe, o Gabriel. Ele faz o toque ali no Furigol. Vem o Caio.
O Caio só fez o gol também, né, Jamilton? É, já errou quatro bolas ali, hein? É, o Caio tá numa marra danada até o momento, né? Fez o golaço, mas tem que jogar com mais intensidade, né? Vem a bola pelo meio, Furigol, chegou, dominou, vai balançar, foi pra cima, vem ali o Furigol, fez o passe atrás, Sandro bem na bola, a bola cai no João Ítalo, ele chega, para, pensa, organiza, acha o Furigol do outro lado, o Furigo vem, pisou, vai levar pela linha de fundo, fez o cruzamento, passa por todo mundo. Sai em linha lateral, é lateral aqui para a equipe do Brasilita RH Construções. Vai sair jogando ali pela linha de defensiva. Faz o passe. Fica a bola ali com o Thiago. Já pediu a bola lá do outro lado, camisa 12 ali. O Jeff tentou a jogada aqui do outro lado, o Jorge. Passou, foi na frente, chegou, fez o passe, a bola saiu. Lateral, lateral aqui. Lateral para o Móveis Casabella. Lateral, já sai jogando. Ali do outro lado, Gabriel. Abre aqui com o Caio. Faz o passe na frente para o Furigo. O Furigo chegou, dominou. Falta marcada. Falta marcada do Jeff. Cartão amarelo para ele, o Jamilton. Cartão amarelo. Se o Jeff for marcar encostado lá no Furigo, ele vai perder todos. Porque o Furigo ele já domina girando, né? Ele é um pivô nato ali do município de Itaporã, né? E aqui na jogada anterior, muita reclamação por parte do Brasilita, viu, Elber? Reclamaram aqui que a bola não havia saído, né? Aí é complicado, eu não vi direito, Jamil, porque eu tava fazendo a vista aqui pro outro lado. Mas é, o Furigo ali, o problema do Jeff é que não tem corpo pra marcar o Furigo, né? O Jeff é magrelinho ali, ele tem um corpo menos ali, né? O Furigo já é mais forte ali, tem um corpãozinho ali. Tá girando todas, vem o Caio, bateu, bate ali no Jeff, sai. Linha lateral, lateral Móveis Casabella. Lateral Móveis Casabella ali, vem com o Caio, já joga aqui com o Gabriel. Ele pisa ali, vai tentar fazer uma jogada ali, o Jorge já vem pressionando, falta marcada. Falta marcada aqui, Móveis Casabella. João Ítalo na bola. É falta marcada aqui, primeiro tempo de jogo, 1x0, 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 é só jogão, é só jogo de Liga A, jogos excepcionais, 3x2 no primeiro jogo, 2x2 aqui, 1x0, 2x2 no segundo jogo aqui, 1x0, vai pra bola, João Ítalo! Passa muito perto, Jamilton Barbosa. É, limpou bonito ali, aquele famoso bico. Se vai no gol, sem chance pro goleiro. Vem a bola, chega ali, faz o passe. O Jorge recupera, faz o toque no Thiago. Chegou, Ricardo. A bola vai ficar nas mãos do goleiro Gustavo. Já abre lá com o Caio. O Caio chega, domina. Vem pela quadra defensiva. Faz o passe. Toca no João Ítalo. O João Ítalo já pisa. Já toca no Caio de novo, já abre com o Gabriel, faz o, roda a equipe do Móveis Casabella. Chegou, pressionou, João Ítalo passou, ele leva pra cima, chega ali, veio, Ricardo recupera a bola. Saiu em cima de dois, pisou, chegou ali, vem Caio. Chega bem o Caio, já recupera, sai no Furigol. O Furigo chega, domina, leva pra linha de fundo, fez a batida, Sandro faz a defesa. Defesaça do goleiro ali, já sai jogando com o Jeff. O Jeff já busca ali o Brasilita e RH Construções. Vem com a bola o Jorge. O Jorge chega, faz o passe na frente. A bola bate no João Ítalo e sai. Linha lateral. Lateral aqui do outro lado. É lateral, já toca no Ricardo. O Ricardo fica com a bola dominada, já joga com o Thiago. O Thiago passa por um, passa por dois, não passa pelo segundo. Vem ali o Jorge. Já toca no Ricardo, toca no Thiago. O Thiago tenta a jogada, já recupera ali o Caio, já joga com o Gabriel. O Furigo tá pedindo. Chega ali o Jeff, já recupera. Toca no Thiago. Joga ali mais tranquilo agora. Vai tranquilizando o jogo. Brasilita, RH Construções. Fica com a bola o Jorge. Pensa. Toca lá do outro lado, Jeff. Roda aqui a equipe com o Ricardo. Já pensa aqui o Jorge. Já para aqui, o João Ítalo pressiona. Ele faz espaço, tenta abrir uma brecha aqui, tenta abrir um buraco aqui na equipe de amarelo, a equipe do Móveis Casabella. O Thiaguinho vem, puxa. Não consegue passar pela barreira amarela. Chega lá, o Ricardo, chega a zaga de qualquer maneira. Pedro Henrique, tira o Ricardo que amanhã tem concreto, que é isso? Misericórdia. Olha o Romarinho!
Esse é o Romarinho do Black Paul do Fiel Dourados. Vai pra bola ali o Thiago. Tenta a jogada. João Ítalo. Agora já para aqui, já toca. Barreira amarela, tá difícil. E vem com a bola Forigo. O Forigo chega. Faz o toque no Caio. Ele, que isso, Caio do céu. De 10 passos que o Caio fez, ele acertou o gol e errou 8. Vem com a bola, Thiago. Já domina, faz espaço. João Ítalo rouba a bola e vai pra cima aqui. A equipe do Móveis Casabella. Chega, faz o passe no fundo. Chega bem, Jeff. Jogo bom, Jamilton. Jogo muito bom e a audiência muito boa, né? Mais de 100 pessoas com a gente aqui. Muito bom ter a galera acompanhando esses grandes jogos da Liga A, né, Elvio? É isso aí, obrigado. Um grande abraço, Rômulo Anunciação. Amanhã tem Série B. Amanhã tem Liga Futsal Série B. No canal Rômulo Anunciação, amanhã o Brabo tá online. O Brabo Rômulo Anunciação tá online. Amanhã tem jogão, amanhã lá no segundo plano. Tenta a jogada aqui do outro lado, tentou o Matheus, chegou, falta. Saiu a bola, né? Saiu a bola, já joga com o Furigo. O Furigo já fez a passada, chega ali o Matheus antes dele, fez o toque atrás. Olha a bola, sobrou pro Gabriel, bateu! Defende Sandro. Mais uma defesa, vem com o Jeff. Faz o toque lá atrás. Pro Matheus. Faz o toque ali no camisa 11 ali. Tô tentando achar o camisa 11 aqui, cara, mas ele não estava na minha lista, hein? É, do Brasilitá. Vem com a bola ali o Brasilitá. Tenta a jogada, abre espaço, Matheus. Toca na frente. Vem o domínio, chegou. Fez a jogada, o Caio bateu. Gustavo. Jackson. Gustavo faz a defesa. Jadson. Estou atrasado. 11, Jadson. Isso. Vem ali a equipe do Móveis Casabella. O Jadson tá na quadra. O Juan também entrou. Vem aqui o João Ítalo. Opa! Vem ali, falta marcada ali. O Matheus chegou. Chegou dando aquele totozinho ali no João Ítalo. Falta marcada aqui e já entra de novo o Wesley Ropelli. Vem com a bola o Gabriel. Tenta a jogada ali, já abre espaço. Vem com o Caio. O Caio chega, domina, toca do outro lado lá no Gabriel. Ele para, pensa, faz o toque ali. A bola vai chegando ali no Juan. Falta marcada ali do Gabriel. Camisa 5 ali da equipe do Móveis Casabella. É, hoje a gente, dos três jogos, é apenas um tiro livre, né? Bem no finalzinho daquele jogo, mas é porque o tempo realmente tá bem longo, né? Ó a caneta. Olha a jogada, chegou, fez o passe na frente, Matheus, chega, fez a batida, mal demais. Concluindo, Elvi, aí o tempo tá com mais, é cada falta besta que a galera faz, né? No meio da quadra, sem necessidade nenhuma, né? Mas até agora nada de tiro livre. É tiro de meta ali para a equipe do Móveis Casabella. O goleiro Gustavo ali está reclamando. Vem com a bola o Caio. Autor do único gol até o momento. Faz o toque ali, bateu no Juan. Saiu em linha lateral. Vem o Roney para o jogo. Vem com a bola, Caio. Joga no Ropelli. Wesley Ropelli tenta a jogada. Chegou ali, a bola vai saindo. Fica nas mãos do goleirão Sandro. Vem Matheus. O Matheus faz a pisada, vem o Brasilitá. O Brasilitá, RH Construções, vai tentando a jogada. Chega, joga lá no Jadson. A bola cai no Wesley Ropelli. Vem a bola com o Caio. Faz o toque aqui atrás, chega no Gabriel. O Gabriel toca aqui no Ropelli. O Wesley Ropelli domina, faz o toque do outro lado, no Caio. Ele chega, para, pensa, já tenta abrir um espaço, um buraco ali no meio vermelho. Passou ali, não consegue passar pelo Roney, a bola sai em linha lateral. É lateral ali para a equipe do Brasilitá, RH Construções, fez o passe no Jeff. Vai tentando uma jogada, chega o Gustavo, antes dele ali, chegou, fez a cabeçada ali. Falta ali em cima do camisa do Juan. Juan ali, camisa 6 ali da equipe do Brasilitá, RH Construções. Agradecer aos nossos patrocinadores aí, Redman Store, Tati Kids, MG Esportes, ORB Construtora, Tirei Uniformes, Distrital News, Salinha Esportes, Baile do Havaí, 100% Open Bar. Fala, Jamilton.
É um jogo aqui, a galera reclamando muito aí dessas faltas no meio da quadra, né? Mas a arbitragem tá deixando o jogo seguir. Um bom jogo nesse primeiro tempo que acaba de se encerrar, Elber. Fim de papo! Fim de jogo ali no primeiro tempo. 1-0 Móveis Casabella pra cima da equipe do Brasilita. RH Construções, agradecer aí novamente aos nossos patrocinadores. Lá do lado, Salinha Esportes, Distrital News, Tineu Uniformes, RB Construtora, MG Esportes, Tati Kids, Headbang Store e Baile do Havaí, 100% Open Bar. Baile do Havaí, 100% Open Bar. 16 de março, 22 horas. Local, Clube Indaiá. Realização, Esperte Petiscaria e Chiquinho Produções, Jamilton Barbosa. É isso aí mesmo, final do primeiro tempo aí, Elbio. A gente vai tomar aquela água e já a gente volta. Grande abraço aí pro Jefferson Oliveira, dando aquele boa noite aí, né? José Varela também aqui com a gente, Wesley Matos falando que só de assistir o jogo já ganha cartão amarelo, Edson Pereira Lima. Que isso, cara. Olha os homens do apito aí, ó. Olha a galera do apito aí. Já a gente volta, pessoal. Tamo junto. Fala pessoal, estamos de volta aqui para esse segundo tempo de jogo entre as equipes do Brasilita RH Construções e a equipe do Móveis Casabella, o atual vice-campeão, né? Vai vencendo por 1-0, um golaço do Caio aí do meio da rua ali, né? Alguns falam que foi fora do goleirão, outros falam que não foi, né? Mas continua aí 1-0 para a equipe do Móveis Casabella. Vamos para o segundo tempo, serão mais 20 minutos de pura emoção para você. Aqui na voz dele, Elbio Antunes vai conduzir o segundo tempo para você. A bola já está ali no meio da quadra com a equipe do Brasilita RH Construções. É com você, Elbio. É isso aí, segundo tempo. Segundo tempo de jogo aqui. Complexo Jorge Antônio Salomão, Jorgão. Começa o segundo tempo aqui, segundo tempo de jogo aqui. 1-0, Móveis Casabella, pra cima do Brasilita RH Construções. Já sai pro jogo aqui, o Jadson tenta a jogada lá do outro lado, já pisa, tenta ali, passa, pisa, organiza, faz a jogada, o João Ítalo já recupera, vem o Ropelli, chega, já domina aqui, é o Móveis Casabella. Abre espaço, Wesley Ropelli, bateu ali, bate na zaga, no... Tenta a jogada ali pelo meio, já recupera o João Ítalo. Ele chegou, dominou, toca no Ropelli. Chegou, tentou o domínio ali, a bola saiu. Timerson, camisa 17, está no jogo. Já faz o passe, joga para o Jadson, volta no Timerson. Do outro lado lá, o camisa 8, o Jean. Vem com a bola, joga no Jadson. Veio ali, tenta a jogada. O Jadson para, já tenta organizar aqui para o Brasilita. Chega, joga com o Roney. O Roney toca ali no Timerson.
Ele abre do outro lado lá com o Jean. O Jean faz o passe pelo meio. Já abre espaço ali o Cirilo. Já toca ali pro João Ítalo. Vem com a bola dominada ali o Caio. Faz o toque. Do outro lado. Vem com Wesley Ropelli. Já tentou a jogada. Abriu ali pelo meio. Já abre um buraco ali. Vai pra finalização. Bateu. Defendeu o Sandro. Opa. Opa. Sandro. Presta atenção no serviço, Sandro. Fez o toque errado. Já fica com o Ropelli de novo. Vem ali o Caio. João Ítalo. Cirilo. O Cirilo vai pra cima. Pediu o Caio aqui pelo meio. Ele abre aqui pelo meio quadra. Tá pedindo. O Ropelli passou na frente. Ele faz o passe atrás. Cirilo pisou. Olha o gol. Bateu, defendeu. Sandro bateu, defendeu de novo. O goleirão Sandro do Brasilita tá bem demais. Chega ali, falta marcada. Falta marcada pra equipe do Brasilita ali, ô Jamilton. Falta marcada ali. É o bela visão de jogo do Caio, pedindo pra equipe se mexer, né? Você ficar toda no setor defensivo, se escondendo atrás do 1-0, a equipe do Brasilita vai chegar. Errou alguns passos no setor defensivo, até vai mexer aqui já a equipe do Brasilita, mas um grande jogo, 1-0, placar mínimo. Tá entrando o Lucas aqui e saiu o Jean, camisa 8. Vem com a bola aqui, é o Jadson na bola, é falta marcada, é falta perigosa. Quem sabe na bola parada, fez o troque, vem no Lucas, tentou a jogada, bateu no Cirilo. A bola volta no timer, só um. O que ele deu ali? Falta marcada ali, né? Falta marcada. Furigol, tem gente aí falando do Furigol? Igor da Silva falando Furigol, Furigol. Wesley Matos falando chuva de passe errados, né? O Wesley Matos tá acompanhando bem o jogo, tá assistindo aí com certeza a partida inteira. Realmente, é o que teve aí de já gols perdidos e passes errados, é incrível. 1-0 é o que dita o placar. Vem com a bola lá o Gustavo, já toca lá no Caio. O Caio já domina, já toca aqui pro Ropelli. Ele joga no Cirilo. O Cirilo tenta fazer o domínio no meio de três ali, já recupera a bola o Lucas. O Lucas vai abrindo espaço lá do outro lado. Quadra ofensiva. Ele faz o toque no Roney. Roney faz a pisada. Vem pra cima ali. O Brasilita tenta a jogada. O Cirilo já recupera. Vem com o Ropelli. Ropelli faz o toque atrás do Caio. Já vem com o João Ítalo. Toca no Wesley Ropelli. Ele leva pela linha de fundo. Bateu. Sandro. Sandro faz a defesa ali. Eu acho que é o Sandro, né, que é o goleiro. Que é o Jardim, mas o goleiro é o Naldo. É o Naldo? Fora da casa dela, acho que não, né? Talvez, será que tá... Não tá chamando o goleiro de mentiroso, não, né? Ô, Thiago. O goleiro é o Naldo ou é o Sandro? É o Naldo? Putz, que lá merda. Tô falando o nome dele aqui, é Naldo no gol. Não é mentiroso não, é o Naldo que tá no gol, perdão pessoal, porque os caras colocou o mesmo número pro cara, velho. Aí você fica doido aqui, você não sabe quem que é, quem que não é, velho. Desculpa aí pessoal, mas é o Naldo, vem pra bola Gustavo, esse é o Gustavo, fez a batida, olha lá! Gol! Gustavo! É do Móveis Casabella! O Roney tenta a jogada lá na frente, fez o cruzamento. Gustavo fica com a bola, vai achar o Cirilo. 2-0, fez a jogada, tira o Lucas. Gustavo, 2-0 para a equipe do Móveis Casabella. Jamilton Barbosa, o goleirão, acertou. Mas eu acho que o Naldo falhou. É, o goleirão ele tentou tirar de manchete ali, né? Naquela altura não tinha como, né? E aí acertou um balaço que o goleirão Gustavo. 2-0, um placar agora, pode-se dizer que confortável pelo que está acontecendo no jogo. Vai ali a equipe do Móveis Casabella. Tenta a jogada ali o Ropelli. Ropelli leva pra canhotinha, fez a batida. Não, preferiu fazer a jogada individual. Chega, fez a batida, vem ali o Naldo. Faz a defesa, já sai com o Jadson. O Brasilita tenta a jogada ali. Chega ali o Naldo, pressionou. Opa, falta marcada ali. É doido, tira o Ricardo que amanhã tem reboque. E a galera aqui, o Fabinho Cavalcante,
Caravante falando, tem que avisar pro brasileiro, tá? Que aí não é a quadra da escola Bernardino. Agora eu acertei o nome da escola, é onde eles jogam. Quadra pequena, né? Vem com a bola dominada, chega, faz o passe no Ronei e a bola vai saindo. Aí, ó, a gente pode se perceber a diferença, né? Se você pegar uma vez Casabella, ele já joga. Jogou aqui ano passado, joga no Ginásio Municipal de Itaporã, né? E o brasileiro tá, joga ali na sua quadra, sua escola ali do Bernardino, né? Então, assim, realmente complica bastante. É isso aí, galera, tem a promoção aí, Redman. A promoção Redman aí tem um boné top pra você da Redman aí, marca aí, faz o print da tela, tira uma foto aí da sua Smart TV, vem a bola ali, chegou, saiu, faz o print da sua Smart TV aí, faz o print da sua tela, manda o seu arroba ali, coloca seu arroba ali e marca a galera ali pra gente participar aí, a galera que quer participar aí do boné da Redman, top, top, top! De qualidade! Marca aí o pessoal que estiver aí visualizando aí na audiência, faz aquela print da tela, tira foto do seu local ali para ganhar aquele boné de qualidade aí. Faz aí aquele print, marca aí. Rômulo Anunciação chegou, tenta fazer a batida, a bola sai. Redman oficial. Elbio Antunes 22, Jamilton B10. Rômulo, Anunciação oficial, vem a bola, Jadson fez a batida, que é isso. Longe do gol, muito longe. É o meu jogo taticamente perfeito, vai fazendo a equipe do Móveis Casabella. Mexeu na sua equipe, né? Teve poucas oportunidades de gol a equipe do Brasilita. Quando chegou, parou nas defesas do goleirão Gustavo. É isso aí, a bola tenta o Cirilo ali, a bola vai saindo. Agradecer aos nossos patrocinadores aí, Redman, Tati Kids, MG Esportes, RB Construtora, Tineu Uniformes, vem com a bola, vem com a bola, chega Gustavo, Tineu Uniformes ali, Distrital News, Salinha Esportes, Baile do Havaí 100% Open Bar, vai com a bola dominada ali, chega, faz o toque, a bola vai caindo ali pelo meio, chega, vem o Lucas, faz a jogada ali pelo meio, já rouba a bola ali, a equipe do Móveis Casabella. Falta marcada ali, entrou o camisa 7 no Móveis Casabella ali, o Jean. Vem ali o Lucas para fazer a cobrança, já joga com o Jadson. O Jadson chega, a equipe do Brasilita tenta a jogada, o Cirilo pressiona, rouba a bola, é 3 contra 2 agora. Abre aqui o João Ítalo, chega no Cirilo, chega ali, veio o Cirilo, dominou. Falta marcada ali em cima do goleirão Naldo. Vem com a bola o Jeff. O Jeff não, esse é o camisa 3 ali. Vem com a bola, chega, faz o toque no Lucas. Bateu longe do gol. 2-0 no placar pro Móveis Casabella. 2-0 no placar, Móveis Casabella ali. Entrou o camisa 3, o Gabriel no Brasilita. RH Construções. Fica a bola jogada, o Gabriel lá também. Do outro lado, chega, João Ítalo tenta a jogada. Fica ali, o Thiaguinho deu um toquezinho na bola. Camisa 2 também pelo Casabella. Entrou o Gabriel. Gabriel Henrique. Esse é o Gabriel Henrique, camisa 2 ali do Móveis Casabella. Vai dominando ali, chega, pedindo desculpa aí, pessoal, porque o pessoal passou a mesma numeração ali do goleiro, tá? O Sandro e o Naldo tava com a mesma numeração. E aí acabei trocando o nome do goleiro, mas é o Naldo que tá na meta ali, tá? Vai pra bola, chega, fez a jogada, João Ítalo bateu, a bola bate no Jadson. Vai com a bola dominada, chega do outro lado, vem o Timerson, saiu a bola lateral. E agradecer a galera que está nos acompanhando, né? Inclusive aí nessa questão do goleiro, né? A gente achou que era até uma brincadeira, né? Devido ao nome do Naldo lá, né? Mas tá tudo certo, a gente agradece a colaboração da galera aí com a gente. Vai com a bola ali, chega em lateral ali para a equipe do Móveis Casabella. Lateral ali, o Gabriel Henrique tá na bola, o João Ítalo tá pedindo. Vem ali o João Ítalo, fez a batida por cima do gol. Quanto tempo de jogo tem? Tempo de jogo, Serginho. Vem com a bola ali dominada. 10 minutos jogados, falta 10. Vem com a bola, Ricardo. Tenta a jogada ali, a bola vai ficando ali em linha de fundo. Perguntei o tempo de jogo aqui pro Serginho, ele fez só um sinal assim, ó. Ele falou, é 10 minutos. É soco, é da... Eu achei que era boxe. É, deve ser boxe. Vem ali o Jorge e é lateral, furigol. Falei pro Serginho, eu sou artilheiro, não era árbitro. Que isso? Misericórdia, que fase. Vem a bola, João Ítalo, dominou.
vai abrir espaço, bateu, a bola sai. Linha de fundo ali, o goleirão Naldo. Desculpa trocar o nome do goleirão Naldo ali, tá? O goleirão Naldo tá no gol ali. Que isso, hã? Era ele. Era o mesmo goleiro ali, rapaz. Vem com a bola ali, chega, faz o toque atrás, o Thiaguinho vem, recupera. Faz a jogada ali na linha de fundo, faz o toque no Jorge. O Jorge tenta a jogada ali, a bola saiu, linha lateral. Linha lateral ali, é lateral da equipe, para a equipe do Mavis Casabella. O João Ítalo tá na bola. Fez o passe, bateu por cima do gol, Furigo. Furigo ali, bateu por cima do gol ali. Vem o goleirão Naldo, faz a jogada, tenta o Gabriel lá do outro lado, fez a batida, a bola cai no Gustavo. Fica todo mundo enrolado lá do outro lado, vem o Furigo, opa! Vem cartão aí pro Jorge, hein? Cartãozinho amarelo pro camisa 5, Jorge, da equipe do Brasilita REH Construções. Chegou atrasado ali, né? O Furigo foi da famoso meia-lua, do livro da vaca, pra quem conhece aí, né? E aí... Jorge deixou o pé ali, cartão amarelo pra ele, bem marcado. Rapaz, tá uma... Picolé na audiência, tira o escorpião, picolé do bolso. Vem com a bola dominada ali, o João Ítalo, é falta. Falta marcada, bateu o João Ítalo. Naldo! Faz a defesa ali, ali tá um batalhão, hein? Olha lá quem tá lá. Lucão, Marquinho, só a nata do futsal. Vai pra bola. Fez o toque, bateu ali, a bola saiu, linha! Linha de fundo, veio o Gabriel, que isso! Bandeirantes, o canal do esporte. Maicon Pereira, Jorge sendo Jorge, Leandro Queiroz, colhendo a audiência e Luiz Cardoso coloca o Borgato, camisa 8. Vem com a bola dominada, tenta a jogada aqui o Jean. Vem o Thiago, já recupera a bola, faz o passe na frente pro Gabriel. Vai sair de frente pro gol, bateu o Ricardo, tira Furigo! A bola cai nas mãos do goleirão ali, Gustavo. O Furigo tá de atacante, tá de centroavante, tá de pivô, tá de ala, tá de tudo aqui o Furigão. Vem com a bola dominada, vem Furigo, faz o passe lá atrás, João Ítalo. O João Ítalo domina, chega a tá vermelho o João Ítalo. Vem com a bola o Jadson, faz o toque no Thiago. Olha o Furigo, olha o Furigo, levou pela ala esquerda. Faz a jogada, toca na frente pro Jean, que é isso. Tocou errado ali, a bola saiu em lateral. Lateral, joga com o Thiago, que é isso, gente. Mais uma, Jamilton. É, que é isso, cobrança de lateral não pode. E os comentários, Éder Souza falando, só falta o Vinigol aparecer. E aí o Pedro Henrique, Gabriel, Francisco, olha o Jorge aí. Estão cornetando o Jorge, cara. Rapaz... Olha o Romarinho, vem com a bola dominada, chega, faz o passe, é jogada ali com o Furigo chega, pisa, para, toca lá do outro lado, João Ítalo, camisa 10, vai tentando abrir espaço, vem ali com o Ropelli, fez o toque, João Ítalo, que isso? É golaço! João Ítalo, é do Móveis Casabella, 3-0 Jamilton Barbosa, e aquela cavadinha, a lá Jamil gol, hein? É, isso é pra quem sabe fazer gol, né, cara? Que é isso? Jogada bem trabalhada ali da equipe do Móveis Casabella, Ropelli, Furigo, e aí um passe milimétrico. E aí o João Ítalo mostrou que sabe fazer gol. Olha o Furigol. Chegou, dominou, fez a batida, defendeu o Naldo. Faz a defesa o goleirão Naldo. Vem ali com o Jadson, toca no Thiago. O Thiago tenta a jogada, já chegou o Jean. Toca no Furigo, abre espaço no Ropelli. O Ropelli chega, Wesley Ropelli faz o passe aqui do outro lado. João Ítalo, camisa 10, aquela cavada clássica. Tocou pelo meio, Jean. Já abre com o Furigo. O Furigo chega. Pensa, para, toca na frente pro Ropelli. Ele tentou a jogada, o Furigo saiu. Que isso, muito rápido ali saiu a bola. Linha lateral, Jamilton. Wesley Matos falando, tudo calculado friamente, friamente calculado. Cadê o gelado? E que passe foi esse realmente? Que vai o Thiago, chega o Gabriel do outro lado. Vai levando, faz a jogada. Chega ali o Gustavo, tranquilo, goleirão. 3-0, Móveis Casabella. Jean vai pra bola.
já abre espaço pelo meio, já passa pelo primeiro, já tenta passar pelo segundo, não passa pelo Ricardo, não passa ali pelo Ricardo, o Ricardo chuta a bola para a lateral ali, já entra ali de novo o camisa 6, o Jean. Ele toca aqui pro Ropelli, o Ropelli joga com o Jean do Móveis Casabella, toca pro João Ítalo. Ele para, pensa na frente do Thiaguinho ali, tenta a jogada, vem pro Ropelli. O Jean pressiona, faz a parada, vem Ropelli, toca no meio, já chega o Jadson, recupera, tenta a jogada. A bola vai parar com o Jean lá do outro lado. O Jean já roda, já joga com o João Ítalo lá do outro lado. 3-0, Móveis Casabella em cima do Brasilita RH Construções. Chega bem o Jean, toca ali em lateral. Visivelmente o cansaço físico, né? Visto pela equipe do Brasilita, né? A equipe do Móveis Casabella vai vencendo e ainda vai atacando. Chegou poucas vezes ao gol do goleirão Gustavo. Talvez seja essa questão do treinamento sendo uma quadra pequena, Elber. É isso aí, dá uma diferença muito grande. Olha, toque ali. Pegou na mão ali, Peter Cech. Olha a trairagem. Esse dali é o Point. O Point. É? Peter Cech. Então ele é o Peter Cech mesmo. O que foi que aconteceu com ele ali que ele tá com essa máscara? Deve ter alguma lesão ali, o Point. 5 faltas ali. Agora o bambu vai tremer, hein, nego véi? Agora o bambu vai gemer. É quinta falta. É falta pro Brasilita. 17 jogados. E o último cronometrado do Gabriel bateu. A bola cai no pé do Matheus. Ele abre espaço, o Brasilita vai pressionando, Jean já toca atrás ali no Matheus, tenta uma jogada, chegou, tocou errado, já domina, pressiona lá do outro lado, o Furigol passa por cima de 2, já toca atrás ali no Felipe, o Felipe tocou na frente, olha o Point, chegou, dominou, Naldo, gigante o goleirão Naldo, sai jogando, Thiago, já toca no Matheus do outro lado. Ele pisa, toca na frente, chegou bem ali o Felipe, corta. Pedro Henrique falando que o Rafinha tá jogando de capacete. Não, é aquela proteção do... é uma touca, é do Peter Cech, né? É uma máscara protetora, chega ali o Naldo. O Naldo já toca aqui no Jean. O camisa 6 faz o passe na frente. Já rouba a bola, fez a jogada o Felipe. Tocou lá na frente o Ropelli. Ele toca no Point. O Point tenta a jogada no Furigo. Chegou, Matheus recupera. Faz a jogada, o Point. Veio com a bola, Felipe. Bateu pra fora. Parou o jogo aqui. Parou aqui o Thiago. Machucou aqui o joelho aqui do Thiago e a bola vai sair lá em tiro de meta. Tiro de meta ali para a equipe do Brasilita. RH Construções, tentou o Jean lá do outro lado. A bola fica no Ropelli. Fala pro Jorge ir embora que minha mãe vai trancar o portão. Que isso? Olha o Romarinho! Vem Felipe, fez a batida. Olha o toque, que isso? Olha o Furigo, driblou 1, driblou 2, tocou ali. Chega bem, Naldo! Faz a defesa o goleirão Naldo. A tentativa de jogada lá no Lucas. Chega o Felipe, pressiona lá, a bola vai saindo. Tiro de meta ali para a equipe do Móveis Casabella. Minuto final aqui. É o minuto final aqui para a equipe do Móveis Casabella. Brasilita, RH Construções. Ai, vai tomar cartão amarelo à toa. Ricardo vai tomar um cartão amarelo à toa, que ele pegou e a bola estava dentro de quadra ainda, ele deu um toquezinho na bola. Vem o Jeff, 9 amarelo, tomou cartão amarelo. Ricardo 9 tomou cartão amarelo, a bola estava em quadra ali, o Ricardo não poderia tocar na bola, que ele é jogador de linha. É falta ali, o Point está na bola. Falta para a equipe do Móveis Casabella, o Felipe também. O juiz está mais em forma que o Jorge, que isso, cara. Que isso, que fase. Tempo solicitado pela equipe do Móveis Casabella. É um jogo daqueles, né? Uma partida praticamente perfeita da equipe do Móveis Casabella. Fazendo 3-0 aí. A equipe do Brasilita sentiu realmente a quadra grande. Mas tem muita liga pela frente ainda para jogar, né? A equipe pode acertar, tem bons jogadores.
Mas o 3-0 vai garantindo aí o atual vice-campeão, os três primeiros pontos, e a equipe do Brasilitar vai precisar lutar aí, né, para buscar a sua primeira vitória nas próximas rodadas. É isso aí, agradecer aos nossos patrocinadores aí, Redman Store, Tati Kids, MG Esportes, ORB Construtora, Tineu Uniformes, Digital News, Salim Esportes, Baile do Havaí 100% Open Bar, realização Expert Petiscaria e Chiquinho Produções. Vai pra bola ali o Furigo, finalzinho de jogo, vem com a bola, fez o passe atrás, Felipe bateu, Naldo soltou, bateu! Gol! É do Móveis Casabella! Point! Faz o gol mascarado, Point! O homem do capacete! Fez ali o gol, o quarto gol para a equipe do Móveis Casabella. 4-0 no placar, Jamilton Barbosa. É, a gente que achava que não haveria goleada, né? Até 3-0 não seria, né? 4-0 já pode colocar como se fosse goleada. Um jogo perfeito, a gente já havia comentado. Vem ali o Point de novo, chegou, fez a batida pra fora. 4-0, né? O Bia aí garante com superioridade a primeira vitória aí da equipe do Móveis Casabella na competição. Vitória tranquila por enquanto ali. 4-0, vem ali o Brasilitar. Tenta a jogada, chega, fez a batida lá na frente. A bola passou na frente do Matheus e saiu. Tiro! Tiro ali pra fazer jogada o Gustavo. Tá pedido pra jogar lá na frente. Toca no Furigo. O Furigo faz a jogada aqui pela quadra defensiva. Chegou, vai roubar o Jean aqui. O Jean fica com a bola. Ele faz a jogada assim em cima do Furigo. Chegou, roubou o Ropelli. O Jean veio, pressiona, Ropelli. Ropelli vai pra bola. Ele chega, toca ali. Chegou, recuperou a bola. O Brasilitar vai pra cima, fez a batida. A bola vai saindo lá do outro lado. Vai cobrar ali e vai acabar o jogo. O Serginho já tá com o apito na boca. Lateral lá, lateral já cobrado. Fim de papo! Fim de... Eita, a bola caiu quase na moça lá. Fim de papo, fim de jogo aqui no Complexo Jorge Antônio Salomão. E a vitória aqui do Móveis Casabella pelo placar de 4-0. Caio Point. E agora lembrar de todo mundo, hein? João Ítalo e... E o goleirão Gustavo, 4-0 para a equipe do Móveis Casabella em cima da equipe do Brasilitar RH Construções. Agradecer aí aos nossos patrocinadores aí, Redman Store, Tati Kids, MG Esportes, ORB Construtora, Tineu Uniformes, Distrital News, Salinha Esportes, e também falar aí do Baile do Havaí, 100% Open Bar. Baile do Havaí, 100% Open Bar, local, Clube Indaiá, 16 de março. Realização, Chiquinho Produções e Expert Petiscaria. O meu grande abraço, Jamilton Barbosa. Obrigado pela CIA. É isso aí, grande abraço a todos. Mais uma rodada de liga encerrada. Amanhã, Rômulo Anunciação no segundo plano com a Liga B. Tamo junto e até uma próxima oportunidade. Valeu!